A segunda vez do dia. Você já sabe, se tem meu efeito sonoro, tem mais um episódio do Fora do Jogo começando. Então fala, bonitos e bonitas. Um salve para os não tão bonitos assim. Tá começando o nosso episódio número 82. É isso. é isso, você vê, né? Eu falei 81 de manhã, já achei assim oitenta 82, mas tudo <risos> bem. O <laughs> que importa é que pra você que me escuta do futuro são pontualmente duas e dezoito. Do dia 27 de fevereiro de 2023, ainda uma segunda-feira, todo o carnaval tem o seu fim, mas o que não tem fim é o trabalho aqui no Fora do Jogo. Já dei expediente de manhã, tô dando expediente de tarde. Vocês aí depois confiando, meus amigos no WhatsApp, ai, ah, não trabalha direito, vida de novela. Você tá vendo, né? Eu trabalhei de manhã, três horas de entrevista. E agora a gente vai bater mais um grande bate-papo, já pedindo para você não se esquecer de se inscrever no canal, ativar o sininho da notificação, deixar o seu like, compartilhar com os amigos que a gente tá ouviu. Falei bonito agora? Falou bonito. Obrigado. E com essa voz inconfundível estou recebendo ele, seu Del Aranha, porque, ah, é ah, seu Del Como hein? seu Del Como e para as mulheres por favor me chamem de seu Del. Aranha. <laughs> e aí, seu Dé Aranha? Tudo bem com você? É. Eu acho que tá errado. O seu programa é o número 82. É. Você deveria ter me chamado para o porno-programa o programa número 69. <laughs> aí eu ficaria mais feliz, compadre. E aí, Dé? Tranquilão? Tranquilão, meu lá vamos, vamos, vamos resenhar, vamos né? Vamos bater um papo? Vamos bater uma um fofinho. Fofoca? Não, fofoca não. Não? Não, não gosto de fofoca. Tu não gosta de fofoca? Não, eu sou verdadeiro. Mas não é fofoqueiro? Não sou fofoqueiro. Puxa vida, eu adoro uma fofoca. Ah, malandro então, malandro, você convidou o cara errado. Comigo o malandro é na, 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 é na, lata. Ah, então tá bom. E aí, Camargo, tudo bem? Começamos meio-dia, hein? Muito é. bem, né? Muito bem. Com esse cara aqui ao lado, diversão garantida. É. Alto tá me chamando astral. de palhaço? Cara? Não, quase. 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 <laughs> falar mais uma vez eu chamo. Mas, aqui no nosso programa a gente Sim. sempre puxa. A gente começa perguntando: "Quem é o nosso convidado? Que o comentarista, o treinador, o jogador?" A rapaziada conhece, mas tem aldeia fora assim do futebol, fora do jogo, tem A Rapaz, é muito difícil, porque a minha vida toda é, é dentro do futebol, cara. Eu nasci dentro de um campo de futebol, é curioso isso, né? Sou natural de Paraíba do Sul, uma cidade do interior do estado do Rio, e o meu pai era zelador do clube e ao encerrar ele jogava no clube ele encerra a carreira e aí passa a ser o administrador do clube e cuidar de tudo né dentro do clube tinha uma casa que a gente morava a gente morava depois que eu nasci né porque eu vivia ali dentro do campo de futebol tinha um campo à minha disposição então meu amigo, dali eu venho para mudo para Nova Iguaçu vou jogar no Olaria Ainda há 15 para 16 anos, e vou para o Bangu. Depois me torno profissional, encerro a minha carreira de, de, de jogador, viro técnico, encerro a minha carreira de técnico, viro comentarista. Então, a minha vida toda, a bola está presente. Cara, é claro que tem duas bolas que nunca me abandonaram, graças a Deus, mas a terceira bola. Ela fez parte de toda a minha vida, graças a Deus. Tenho 74 anos de idade hoje e posso dizer que, mais de 60 anos, a terceira bola faz parte da minha vida. E quando tu olha para trás, né? Ah, não, para trás eu olho, mas não estou operando mais ninguém. <laughs> Já foi tempo que mas... eu olhava todo por trás. Não, mas, quando, mas quando você olha aí e, <laughs> e vê essa trajetória toda com o futebol dá uma sensação maneira assim de ver muito, tudo que você construiu cara, muito até porque eu né me tornei um jogador e vesti a camisa de grandes clubes do, do futebol brasileiro com que orgulho eu posso dizer isso fui campeão em vários deles né joguei no exterior jogou onde isso, eu joguei no Sporting de Lisboa sou campeão português eu fui trocado pelo Pérez que era um jogador da seleção portuguesa, a gente fez uma. Aliás, é curioso isso, né? Porque tanto o Pérez foi campeão em Portugal, como eu fui campeão aqui pelo Vasco. Porque nós somos trocados durante o campeonato brasileiro de 74, Zeca. Já tinha começado o campeonato, eu tinha participado de alguns jogos, e ele veio para cá e eu fui para lá. Acabou que o esporte foi campeão lá e o Vasco foi aqui. Então são então, as duas medalhas. É campeão dos dois lados. É né? muito curioso isso. Né? Eu tenho uma, uma alegria muito grande de ter jogado três anos no Botafogo, time do meu querido Zé Marques. Graças a Deus. E ter é, 52 jogos invictos de invencibilidade. Isso é recorde mundial. Lugar nenhum aconteceu isso. E não ganhamos nada. Você sabia. Não, que eu não fui. O um único clube que eu não ganhei rigorosamente nada como jogador de futebol foi o Botafogo. Não sabia, é incrível. Até no Olaria eu fui campeão, menos no Botafogo. É talvez uma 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 cruz que eu carrego que acabou sendo muito pesada, né? Porque depois eu tive é, histórias como técnico também no Botafogo e Tomei duas goleadas históricas. E aquela de, dos seis, né, acabaram Dé? Acabaram me, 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 me dando assim, muito desgosto, me obrigando até a sair do país. Mas aí já é uma outra história, né? Mas, Dé, antes de entrar no, no futebol em si, eu queria saber de uma parada. Como é que você vê que hoje você é um cara que ultrapassou as gerações, né? Tem uma galera que te acompanha o jogador, tem uma Sim. galera que te acompanha o treinador. Então, a galera te conhece já como comentarista. Sim. Como é que é para você isso, assim, é. ter é. tantos públicos diferentes? É, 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 é muito difícil explicar isso, né? Porque os bois, cansa bois cansados, aquele pessoal, uma, os, os mais veteranos... Que, aliás, é, hoje eu estou no rádio. Atualmente, eu sou comentarista da Super Rádio Tupi, mas eu estive na televisão também durante algum tempo, né? Então é, o pessoal tem assim uma noção é, meio estranha de você, né? Como jogador com aquele cabelo, né? Black Power e o escambal. <laughs> né? né? E me ver careca hoje, todo amarrotado, todo prejudicado. Mas eu juro, Zeca, eu era bonitinho pra cacete. Eu cara. sei. Eu era espertinho, eu era malandrinho, entendeu? Eu era bontinho, pra malandro. Bom. Aí o pessoal me vê hoje precisando de lanternagem, tudo amarrotado. Eu fui bom, gente. Eu fui um cara esperto. Eu andei dando muitos beijinhos por ali. Né? <laughs> é. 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 Mas vou te falar um negócio, cara. É muito gratificante você ter esse monte de gerações. Alguns não gostam de mim, e tem todo direito. Alguns não gostavam de mim como jogador de futebol. Nunca fui craque, hein? Eu nunca fui craque, nunca disse isso. Mas eu joguei numa época de craques, a época de ouro do futebol brasileiro, em que eu fui um grande jogador. Hoje eu seria craque. Né? Mas é, é gratificante. Tu vê hoje o pessoal mais jovem e tudo, que não conhece a minha história como jogador, gostar de mim como comentarista. Eu me amarro na tua. Então, Alan, tá vendo, Zeca? Tô vendo. Você se amarra, na minha, Zeca. Você se amarra na minha. Aí você que tá dizendo. né? Mas ah, de qualquer conversa. maneira, o que, que que eu posso mais uh, agradecer? Pelo não, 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 não. As rejeições Os que não gostam de mim, eu aplaudo também. Só que é o seguinte, mano, eu não dou uma molezinha para nenhum deles. Eu não tenho redes sociais, eu não me escondo, eu não é nada disso. É... Eu sou assim e não tem que dar satisfações a ninguém. Você tem todo o direito de discordar de mim, a hora que quiser. Respeito quem discorda de mim, só não respeito quem não gosta de mim. Eu não sou Tim Maia, eu nunca dei motivos. Né? Pra ninguém não gostar de mim. Por quê? Por não, não, ter jogado no Vasco, ter jogado no Botafogo, o cara não gosta de mim. Não gosta de mim, porque hoje eu sou muito franco. Eu critico os jogadores. O jogador fica puto contigo? Fica. Vou falar o desse Claro fica que fica, puto, fica puto, puto comigo. Por que ele fica puto comigo? É fica contigo. puto porque eu digo que não jogou nada. Eu digo que não tá jogando nada. Não posso falar isso. Eu não posso chamar o cara, por exemplo, hoje você foi um pereba. Eu, não, eu não, não, Zeca, não existe nenhum jogador de futebol profissional que seja pereba, que não saiba jogar futebol. Existem uns que jogam mais, né? outros que jogam menos, mas tem dia que tu tá uma bosta, tem dia que tu tá dando tudo errado para você. Então naquele dia, você é um pereba. E os caras às vezes ficam na pé da vida da, da, comigo. Porque eu falo isso. Eu falo que o árbitro atuou mal. Eu falo que o técnico tá errando nas substituições. Eu falo, é minha obrigação. Agora, os caras não gostam. Todo mundo gosta de, né? Ó. A tua geração isso tinha menos. Ou tu acha que hoje com essa rede social tudo mais. É. Mas antes de eu falar disso, eu estava falando assim: você falou que hoje em dia você seria crático. Mas eu fui pesquisar, fui ver seus vídeos, você joga numa posição que não exi... Você jogava numa posição que não existe mais, que é o ponta de lança, né? O é. ponto de lança hoje é o quê? Tu ia jogar de quê hoje em dia? Na né? verdade, eu fui um inovador também, assim como acho o Fernando Diniz um inovador no futebol. Eu fui um inovador, porque eu nunca fui canhoto, e ele jogava praticamente quase como um ponto esquerda e fazia tudo com a perna direita. Eu entortava os caras pelo lado esquerdo. Vamos dar o um exemplo assim do Robin, esse jogador holandês, não é isso? É não estava para o meio e bate. Exatamente. Ele era. Jogava onde? Ele jogava do lado direito, com a perna esquerda. Se você fizesse isso na minha época, colocasse um... tinha que ter o ponta direito, tinha que ter o ponto esquerdo. Tinha que ser direito e tinha que ser esquerdo. Senão o tec era maluco. Então eu fui um inovador na minha época. Talvez, devido à minha velocidade, a minha característica. E fez com que eu fosse um jogador diferenciado numa época de craques. Que tinham craques pra cacete. Por isso é que eu digo que hoje eu seria um jogador, poderia ser considerado até craque. Quem, é, quem era na tua época assim, faixa preta? Quem era os melhores dos melhores? Porra, Zico, hum. Roberto tem mais. Eu sou da mais. época do Pelé, meu amigo. Eu sou da época do Pelé. Eu não consegui nunca, nunca conseguiria... Você jogar na seleção brasileira, nunca consegui, mesmo sendo campeão, mesmo jogando em grandes equipes, porque foi a época de ouro do futebol brasileiro. Vamos lembrar que Santos e Botafogo, eles dividiam. Mano. E na época os jogadores eram daqui, hein? Não tinha negócio de buscar, né, Zeca? Tinha Jogador lá fora do país. Porque os melhores estavam aqui. A seleção. Era daqui e tinha o seguinte: todo mundo, todo garoto, o grande sonho era um só: vestir a camisa da seleção brasileira. Isso acabou. Pô, malandro, não adianta a gente comparar épocas. Você é de uma época completamente diferente da minha. Você é uma época digital. A minha época, malandro, nem telefone celular tinha, mano. Nem telefone. Pra tu, pô, sentar o dedo lá e rodar, meu amigo, só no um chacrinha. Porque não tinha nem telefone direito pra tu, cara. Não, quem tinha telefone em casa era rico, cara. Era rico? Era rico. Era rico, cara. Teve uma época que o telefone era um mercado, tinha um mercado muito forte com telefone. A gente tinha 15 linhas, 10. Esse cara era muito rico, cara. Tinha 10 linhas de telefone. Era um cara rico mesmo. É. É, é, é muito mimimi, cara. O que eu lamento hoje é, é muito mimimi, é muita frescura. Não era assim na nossa época. O técnico, às vezes, falava uma coisa, a gente reunia e falava: não é nada disso que ele falou. Nós vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. É inadmissível hoje um time de futebol, dentro do campo, acontecendo um monte de coisa e os jogadores lá, tudo na deles. Ninguém se movimenta, não reúne o time no meio para bater um papinho. É uma mesmice impressionante e com salários altíssimos, né? Mas você falou do Pelé. Só me tira uma dúvida antes que eu acho que é. Não. Hoje em dia tá no revisionismo do cacete aí todo mundo falando que o Pelé talvez não fosse tudo isso, o Messi já é muito melhor que o Pelé. O, Pe... o Pelé jogava para cacete, não jogava. O Pelé... Só rindo. Não, eu também é, acho engraçado. É, é, mas engraçado. Tipo, assim, mas tu, tu vê esse papo acontecendo. Mas é, eu é um... claro. claro. É, mas tu acha o Pelé o maior de todos os tempos e de sempre todos será? Todos os tempos. Inigualável. E o outro, que é outro gênio do futebol, Garrincha. Não tem como comparar esses caras com outros. Não, o Messi é um gigante. O Messi é maravilhoso. O Cristiano Ronaldo também o é. E tantos outros aí. Maradona também foi. O Zico. Mas Pelé e Garrincha, não, parceiro. Quantos gols de, de cabeça é. tem o Messi? Pra, assim, sei você já tem ideia? Você já vê muitos gols do Messi de cabeça? Bom, só por aí, né? Então, tem um fundamento... Ele era bom em todos os Ele fundamentos. Era completo. Ele era bom em todos é. os fundamentos. Ele chutava com a direita, chutava com a esquerda. Cabeceava é. como ninguém. Matava a bola no peito como ninguém. Dominava a bola como ninguém. Tinha uma criatividade como ninguém. Aquela coisa daquele gênio, drible, dá no Mazuki Aquela coisa de gênio, cara. Isso aqui não é para qualquer um. Você ali no, no lance, numa Copa do Mundo, você fazer uma jogada. dessa você dar um drible no cara sem encostar na bola. Aí fica uns negócios aí, umas conversa fiadas, entendeu? Eu, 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 eu vejo todo mundo como craque mesmo. Messi, é, Maradona, até Maradona, vou incluir sim, Maradona foram... também. Craque mesmo, craque, muito, fora de série. Neymar, tem um monte aí fora de série. Agora, não dá para você comparar com um cidadão que, além do mais, o Pelé, fisicamente, que não tinha essas, essas coisas todas que tem hoje, pro, pro Cristiano Ronaldo ficar aquele aquele papel, né, zero gordura, fisicamente o Pelé também era fora da curva. A coxa do Pelé era do tamanho do peito de muita gente. O cara fisicamente também era fora da curva. Então o Pelé eu acho que não tem como comparar, né, fica difícil. Bem, A gente tá falando do Pelé, mas vamos trazer os dias de hoje. Então saber o que o Dê tá achando até agora... Principalmente, vamos puxar aqui, vou puxar uma resenha hoje, tá? não vou Vamos entrevistar o Dé, mas não é aquela entrevista muito certinha. Vamos, é, vamos trocar ele. ideia. Também não, ele gosta é, disso. Não, o negócio é... é porque é, se você bate vir aqui pra ficar resenha. nessa... Ah, não, tá certo, não sei... Não, não, não. Nenhum de nós tem a mesma opinião. Eu quero saber o que tá achando até agora do Flamengo, Dé. Porque ah. eu acho que é o assunto tá chamando Sim. mais atenção. Então pra, vamos lá, vamos dar pro futebol fazer. atual. Isso. Tá tá o que tá achando do Vitor Pereira, o, o Dé? Rapaz, olha, o que, é que eu posso achar? O cara só tá tomando piaba. O eu, que eu, eu quero entender antes de falar no Vitor Pereira, aonde estava com a cabeça a diretoria do Flamengo que fez o que fez com o Dorival Júnior? Sacanagem. Não, não foi com o Dorival Júnior. Foi com o Flamengo. Sacanagem! A instituição Para mim, até agora a diretoria do Flamengo não veio a público, só se veio para você. Veio para você. Veio explicar por que a não renovação do contrato do Dorival. Inventa um troço qualquer aí. Olha, saiu por isso. Porque você tirar o Dorival, que uniu o Flamengo, hein? Eu quero lembrar que quando o Dorival chegou, o Flamengo tava uma bosta. Tava batendo cabeça. Ele chegou e promoveu uma coisa que eu não promoveria. O que? Ele chegou e deu anistia até pro goleiro. Que o derrubou. Não foi o. Diego o... Alves. Diego Alves. Ou não. E botou pra Sim. jogar. Pra tu ver o que, é que o Dorival fez. E não, resolveu uma dúvida também no Flamengo, que existia é. na torcida com os filósofos da bola, é. colocou é. o Pedro pra jogar junto é. com o Gabigol. Isso, é outro... isso já isso é, é uma... outra história. Isso já é uma outra não coisa é? que a gente tem que colocar na, na, na conta do Dorival. Do Dorival. Não é isso? Ninguém. Então o que acontece? O Dorival chega, une o Flamengo. Com um certo time que estava desarrumado. Que, aliás, desde que saiu o Jorge Jesus, a diretoria do Flamengo só fez lambança. Vamos lembrar aí de tantos técnicos que vieram e que desarrumou o Flamengo ou não. Eu estou jogando conversa fora. Não está. E as multas rescisórias que foram pagas desse monte de professor pardal que a diretoria do Flamengo trouxe. Até que, Zeca surge o Dorival. E o Dorival conserta tudo. Ainda faz isso que todos diziam que não era possível de colocar o Gabigol com o Pedro para jogar. Não Meu é? amigo, a coisa mais difícil no futebol é tu ter um cara para empurrar a bola para dentro do gol, tipo cano da vida, que é imprescindível ou não. Aí tu tem dois, tu deixa um de fora? É ruim, hein? Hoje, 99% dos gols do Flamengo é feito pelo Gabigol, pelo Pedro. Verdade. Então tá mais do que provado que eles podem jogar juntos, não é isso? Então, o Dorival faz tudo isso, conquista os títulos, e de repente vai embora, e aparece o técnico do Corinthians, que tudo bem, pode ser até bom, e um, desarruma o time todo. O Flamengo tá penando, cara. E tem uma coisa também, né, Dé João? É a, a forma, a maneira como esse técnico saiu do Corinthians. Vai perguntar para os paulistas lá se eles estão satisfeitos com a condução, como ele agiu para ir para o Flamengo. Né? Porque tinha um negócio da sogra, que não sei o quê, que ele tinha que ir embora, pá, pá, pá né? E aí, de repente, o cara surge no Flamengo. Mas aí Zeca, a culpa é dele? Não, não. Eu tô dizendo que quer dizer Eu tô dizendo seguinte, que a novela claro. toda não é legal, nem daqui, nem dele também. Dele. E nem dele também. Então, que se... faltou ética a ele também. Não, mas é tá um tal negócio, meu amigo. Eu vou te falar agora Pelo como o que a gente sabe, né? Eu Pelo vou falar pra você como ex-técnico. Não tem ética porra nenhuma. É um puxando o tapete do outro, cara. É um cara que não, porque tem que ter, não sei o quê. É o cacete. Tem uma porrada de técnico aí que se oferece, cara. É amigo do cara e não sei o que chega chega e por trás, ó, ó, eu tô aí, qualquer coisa. Porra, malandro, vamos falar sério? É, isso aí é pura verdade. É assim que a coisa funciona. É Ainda pura. mais nos dias de hoje, cara. É muito dinheiro envolvido no futebol. Os salários são altíssimos. Ó, aqui, ó, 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 na minha. Se eu não ganhasse os jogos, meu salário era uma bosta, igual a todos da minha época. Nós trabalhávamos por produção, sabe o que é isso? Você tem que trabalhar para receber. Qual era como que a gente tinha que receber? Ganhando os jogos, meu amigo. Era o bicho. O bicho era a salvação da lavoura zeca. Os salários eram irrisórios. E quando dava tudo ruim? Tava tá, tá fase ruim, o time não ganha... O salário jeito, não atrasava, tu não ganhava nada, a vaca ia pro brejo. E como é que tu fazia? Mas, mano, ó, mas aí é que tá. Você jogando em grandes equipes, você ganha muito mais do que perde. Foi o que aconteceu na minha vida. Eu sou do Bangu de Castor de Andrade, meu amigo. Eu podia ficar duro com o Castor de Andrade. Não dava, né? Depois eu vou pro Vasco nos anos 70. Em cada 10 jogos, nós ganhávamos 8 empatávamos uma e perdia uma. Então tinha dinheiro, não mexia no salário. Mas para você comprar alguma coisinha na tua vida, você tinha que ganhar os jogos. E tem mais, hein? Jogávamos 90 partidas por ano. 90 partidas por ano, meu amigo. Você disputava o Campeonato Carioca, você tinha que fazer excursões à Europa, dois meses eu ficava excursionava, voltava, tinha que fazer bye-bye Brasil, que aliás, isso aí é que fez o Flamengo ser gigante, o Vasco ser gigante, Fluminense, Botafogo, porque tinha você tinha que jogar no Brasil, cara, fazer amistosos. Você chegava numa cidade do interior, parava tudo. Então por isso é que os times cariocas têm essa legião de torcedores parados pelo Brasil. Não é isso, cara. Bah, mas, mas se você não ganha você não recebia? Hoje não. Qual o compromisso que o cara tem com a vitória hoje? Qualquer jogadorzinho hoje ganha 200, 300, 400, 500 mil. Jogador mediano. O cara compra um apartamento por ano, só com salário. Se ganhar, ganhou. Se perder, perdeu. E tem mais. É. Não tem problema nenhum se atrasar o salário, porque tem uma condiçãozinha boa. Mas você Nós falou... não tínhamos, não. Mas cara. você falou de excursão pra Europa. Como é que era, na, na tua época, viajar lá, Europa, se divertir? Os europeus, né? Tinha que jogar, tinha que trabalhar, mas também dava pra se divertir? sim claro, sempre deu. Eu tive que um tu achei que a gente era o quê? Tudo bichona, tudo sentando agasalhado, sentando no quiabo. Não, a gente era... Porra, a gente... Porra, meu amigo, a gente tinha segunda sem lei, cara. A gente se reunia na, nas praias desertas aí, os escambau. porra, no meu, tipo, meu querido Moisés, não é mesmo? Porque antigamente você jogava domingo, segunda-feira você folgava. E aí, malandro, a gente reunia os maiores malfeitores do futebol carioca. A gente se reunia para os milenares levar o mulherinho. dos os maiores malfeitores ah, do futebol madrô, Eu não vou Olha entregar ninguém, De, De, Mas calma aí, Dé De estava ah, envolvido é, nesse Aranjo, grupo? O <laughs> Tem uma, tem uma oh. história interessante que o Dé faz parte, fez parte dessa história... Ah, vamos falar é lá, sério. Relata tá aí pro não João não é Santo, aqui não, Zé. Relata é tá para o João aí, para galera que tá acompanhando. Fala aí, escala o time do Camburão, explica para ele o que, que é o time do Camburão. Ah, meu amigo, o negócio foi o seguinte: o Charles Boré foi ser presidente do Botafogo. História boa, João. É, e ele, ele pega, porra, peraí, eu não aguento mais. Botafogo tem que voltar a ser o, o pica da galáxia do, do futebol. E malandro. Nessa época eu estava no Vasco. E aí eu fui contratado. Eu, e quando chego no Botafogo, encontro é, o, o, o Birajara, né? que jogou no Flamengo, o Belo. <laughs> Birajara Belo. E o Zé Carlos. É né? porque que ele goleiro. participou de um concurso, você é, sabe disso. É ganhou esse, né? no Chacrinha. Ganhou no Chacrinha, é... o negro o Zé mais Carlos, bonito. que goleiro era aquele que o Botafogo Bom tinha Bom goleiro, né, cara? Perivaldo era o lateral direito. Aí tinha o Osmar Guarnelli, o Renê também, que foi contratado. O Osmar tomou o balão do Roberto. Sim, sim. É. Mas jogava muito. Mas cara. o Osmar estava subindo, né? É, Osmar Guarnelli. Não, já não, era Gasco. Já, já era, cascudo, já, é, já, é, é, já já. era Isso foi em 77, cara. Eu lembro disso. O gol do chapéu Agora do Agora tu não do falou o nome do, do capeta mesmo aí. Aí, aí. Não chegou no capeta aí. ainda. Aí o Renê, o quarto zagueiro, lateral esquerdo, era o Rodrigues Neto o Turíbio. Deus que me perdoa. Deus que me perdoa. Deus que me perdoa. Aí no meio do campo você tinha Carbone, Carequinha, Carbone, você tinha o Luizinho Rangel, você tinha o Mendonça, você tinha o Mário Sérgio, você tinha Falou o capeta, Ademir Vicente, Deus que tenha. você tinha a Manfrine, você tinha Mário Sérgio. Aí no, lá na frente você tinha Gil Cabeção, Nilson Dias, eu Malandro só tinha bandido, cara. Eram uns vinte e poucos bandidos, cara. Mas o líder mesmo era o Mário Sérgio. Porque Sérgio brinco, Não, Mário Sérgio era o Mário Sérgio. É... Uma o desgraça, Mário Sérgio, cara. esse o Mário cidadão. Sérgio é uma desgraça. Esse cara tá no inferno, cara. Ele é, tava tá no é, inferno. Esse era o tá, cão, tá, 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 esse era tá, o cão. Tá, tá. Que isso, Ele né? era do cão, cara. Ele era do... Ele, era... <laughs> ele era do cão. Muita saudade do Mário é, Sérgio. Eu, tenho... eu adorava. O, mal... o, o segundo maior sacana do futebol esse brasileiro. Esse era o primeiro. Ele, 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 né? Moisés, fundador do Bloco da é. Espinheira. O Moisés conseguiu enganar o Castor, rapaz. O Moisés era o queridinho do Castor. O Moisés dava mil e, cinco, mil e uma pernas de anão no, no, no do, do Castor de Andrade. Uma maior malandro do futebol brasileiro. O homem cara. deixava, né? É, vamos combinar que o homem deixava. Deixava que eu gostava, eu gostava dele, dele pra caramba. Como é que foi fazer parte do bangu do Castor? Não. É tudo verdade. Mas, claro, eu um eu vi o documentário. Sim. Mas tudo, Tudo verdade mesmo o pessoal se empolga para falar Bom, do Castor? São duas vezes que eu participo com o Castor. Sim. Primeiro, quando eu fui pro Bangu em 1966, com 17 aninhos só. É, eu fui comprado na preliminar, jogando na preliminar do Olaria e Bangu, ele me viu jogar e me comprou, me levou pro Bangu. Bom, ali eu fico até 70, quando eu fui vendido para o Vasco. Uma época beleza do, do Castor. Só que tem o seguinte, ele. Foi convidado, <laughs> preso, uma porrada de vezes. E aí, malandro, ele teve que afastar do futebol. Eu sigo minha vida. Até para a Arábia Saudita, eu fui jogar junto com o Revelino, que o Zagalo me levou. No Albilau, time, time que ganhou do Flamengo, meu querido Auelau. É, eu sou campeão é, no Al -Elau, campeão é, é, do... árabe e campeão da Copa do Rei. Junto com Roberto é, Roberto Qual O pessoal diz lá na Arábia, quando é campeão, ganha carro, ganha. Ganha, sim, ganha, ganha, ganha sim. relógio, ganha, ganha joia. Sim, ganha sim. Pelo amor de Deus, o que eu ganhava de relógio de cordão de ouro, eles vinham assim colocar no teu pescoço. Juro que é verdade. Juro e, que é desproporcional mesmo, pessoal, é, desproporcional. É por isso que o Iverney não foi para lá. Vem a proposta para jogar no Albilau Tu foi correndo, né? Eu fui, não, não fui não. Foi. Tu Eu acabou fui. de falar Chereca. Al tu... Albilau. não. Albilau falar... Al é... A... Al é agora o melhor do Flamengo, cara. Entendeu? Mas de qualquer maneira. É... Mas não é, porra. E, co... e qual é que aquele cheque é que era dando no teu time? Esse tu falou aí? Era esse que tu falou oh, esse time? Ó, xereca! Esse time, é... esse time é bom! Esse time é bom! Esse time é bom! Se você puder e tiver a oportunidade, joga nesse time! Eu sei que você Nossa, não é... tem condições pra. Ir mas, mas agora, aí tem o seguinte s agora é era a segunda, aí, é. aí tem a segunda volta do castor aí é, que aí, eu quero, né? aí é. É a revolta do castor é. ele volta em 83 ou retorno da Arábia Saudita oh. e o castor monta de novo uma grande equipe no Bangu aí depois foi de, de verdade depois de 13 anos eu um afastado não, o Bangu retorna Ganha a taça de prata e volta De novo a ser protagonista Mas nessa época aí você já estava já, já era, já era né? já é. Não, eu estava encerrando a minha ah. carreira Mas mesmo assim Jogava nesse time E colocamos o Moisés de técnico Fomos nós que Colocamos o Moisés, Moisés encerra a carreira Que já está na hora Agora tu vai ser técnico e o Castor aceitou Como era um time de muitos jogadores Veteranos, olha só Marco Antônio, eu, Ademir Vicente, Renê, todos nós fomos para esse time aí do. O Marinho do... jogou com você na Mar... época? Já veio depois, é. porque o Marinho já veio no ano seguinte, porque ao subir da taça de prata para taça de ouro, o Castor monta um super time: Mauro Galvão, Marinho, né? É, enfim, faz aquele time que por muito pouco não é campeão brasileiro. E é isso que eu ia te perguntar. Tu ficou triste quando o Bagozinho lá quase foi campeão brasileiro e perdeu nos pênaltis? É muito triste porque isso fez com que o Castor de, acabasse de vez com o sonho dele. Bom, primeiro que foi roubado escandalosamente era na só... final contra o Fluminense. Foi roubado? Roubado? Foi pênalti. Tu é cego, cara? Porra, tu bebeu? Foi tu tá amado Era o Claudio Adão. Não, não foi, não era. porra, malandro. Foi pênalti no foi, mas, Adão. Pô, Zé Roberto Reit, meu parceiro. Essa, essa aí. E isso magoou muito o Castor. Magoou demais. E o que que acontece? Depois da perda do campeonato brasileiro, cara, nos pênaltis, cara, com um gol legal do Marinho, o Bangu foi roubado também. Contra o Curitiba, que não tinha nada a ver. O isso broxou o Castor de vez. Aí falou: quer quero saber uma coisa. Futebol não dá para mim. E ele vai para a escola de samba. E faz da mocidade independente de, de, de Padre Miguel, que só tinha bateria, Zé. Era só o mestre André e mais nada. Né? E transforma... Numa potência. Numa potência, não. E transforma numa, numa SA. E ele pega os amigos dele, os bicheiros todos, e distribui em todas as escolas de samba do Rio de Janeiro. Deixa o futebol de lado e funda a Liesa. Liga da Escola de Samba, que faz com que o carnaval do Rio de Janeiro se transforme numa coisa mundial, num espetáculo mundial, né? Completando 40 anos. Dá, aí, pra agora, falar, né? dá até pra falar que o Castor e o Bangu lá foi quase uma Massaf, que o Castor ali. Eu, quase não. Era uma Massaf. É, o time era é? dele, né? É dele, como o, o Mil no Botafogo. Ou você esquecem do Emil Pinheiro no Botafogo? Como esquecer? Não pode. Era uma SAF, era dele. Ele pagava, ele vendia, ele. Só o Luizinho aprender. que não era dele, o resto era tudo dele. Então. Só o Luizinho que era do Botafogo, o resto era tudo dele. Então, então. Renato o... Gaúcho, todo mundo que levou, é tudo São dele. São bons tempos, né? Que a meninada aí não tem nem ideia do que que a gente tá falando aqui. Você São... sente saudade desse tempo? Porra, malandro, como é que não vou sentir saudade? Porra, compadre, histórias maravilhosas, grandes vitórias, grandes derrotas na minha vida. Por quê? Eu não só vou contando, vim aqui para contar só a vitória, meu amigo. Eu tenho muitas derrotas. Deixa eu fazer uma perguntinha. É, falar em derrota, é, foi aquele aquela goleada quando você dirigiu o Botafogo, aquele 6 a 0 lá? Eu Sete. tava nesse jogo. Sete. Eu tava nesse jogo. Ele tomou com foi, todo o respeito, você tomou de 7 duas. duas vezes, né? É. Uma vez. Foi... É foi. Eu queria saber. Eu foi embora do Brasil. Eu só queria saber uma, uma coisa antes do depois, como é que ficou. O que que aconteceu? Foi vestiário? Foi trairagem? Porque tem uma história aí do Botafogo contra o Flamengo, tirou aquele 6x1, que teve um negócio lá com a camareira, não sei o quê, pá, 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 o... o cara bateu forte, enfim. Teve uma história e os jogadores entraram sem muita vontade, vamos dizer assim. E aí tomaram o, o, o 6x1, acabou aquela história que o Botafogo tinha. Tu acha que teve alguma coisa ali nos bastidores, no um backstage que te, te ferrou? Olha, bom, vamos lembrar que isso tem uma, uma diferença de sete anos de um jogo pro outro. O primeiro aí... Porque não é. De, o desculpa, só pra completar. 1, porque isso é. não é normal, né? É, um time não. tomar de sete... É. Vamos lá. O primeiro 7 a 1 Acontece em 1994, na administração do, do, do Mauro Ney, Cidade Palmeira, eh, logo depois da da, da, da saída do, do Montenegro, que ficou momentaneamente um período. Né? Vamos lembrar que o Botafogo estava fechando as portas, em 1994. Foi quando o Emílio saiu e deixou o Botafogo as traças. Botafogo não tinha mais nada. Foi preciso juntar três pessoas. Juntou o Aurito Ferreira, que era dono da Casa do Freio. O Antônio Rodrigues, que era né, um empresário Rodrigues. também. E o Alcides Aguilar, que era dono da Casa Espolar Tinta. Né? Então esses caras, junto com o Montenegro, salvaram o Botafogo de fechar. E aí começou a do zero. E aí a gente conseguiu, rapaz, não sei como. Ainda veio o Carlos Alberto Torres. Juntou lá, a gente juntou uma molecada do cacete, que a gente tinha um. Eu fui para dirigir a, a base, né? O Carlos Alberto veio para dirigir o time. De... A gente conseguiu juntar lá de uma tal maneira, rapaz, que o Botafogo até ganhou a, a, a Comebol. Isso. Não foi? Com o Carlos Alberto é, lá. Né? É, com a Comebol, com o time de Júnior meu, com é. o Carlos Alberto dirigindo. Bom, depois o Carlos Alberto saiu, eu vou dirigir a equipe só que o Botafogo meu amigo não tinha como não pagava ninguém os caras as dívidas que ficaram tem que muita dificuldade e aí à medida que o tempo vai passando os salários vão atrasando vão atrasando vão atrasando vão atrasando e aí meu amigo tem jogo que nego puxa o freio de mão Zeca e isso foi comprovado eu não vou citar nomes aqui, eu acho que vocês deviam um dia entrevistar o Carlos Augusto Montenegro. Ele pode dizer o nome de boa todos ideia. vocês. Boa ideia, eu boa não ideia. vou fazer isso, porque seria leviando da minha parte. Mas o segundo jogo foi a mesma coisa. Mesmo problema, então, 2001. Estou entendendo que 2001. por conta de falta de pagamento. Não, não é só falta de pagamento, é você prometer que vai pagar. Primeiro eu vou pagar na concentração, depois não pago. Eu tô falando de quatro, cinco meses de salário, hein? Uhum. Atrasando. Tô falando de um mês, dois de salário, não. Sem dinheiro, sem bicho, sem nada. Como é que tu fica? As contas chegam. E como é que é pro treinador isso? Um treinador que Ó, Tu quer que o treinador faça o quê? O treinador tem que chegar e ficar jogando conversa para jogador. Porra, não faz isso. Vamos jogar, não sei o quê. Porra. Vamos deixar que isso vai ser resolvido. Se sentiu traído dela? Muito? Tu então, achou que perdeu a moral com os caras depois não, de um tempo? Não, não. não, perdeu a moral não. Que hoje os tipo, caras assim... que perderam a moral comigo. Não, tipo assim, de tro... Que eu sei o nome de todo mundo. De trocar ideia assim, depois de um tempo. Sabe o que papo acontece? Não cara mais. É inadmissível. É inadmissível você facilitar as coisas para os outros. E é pior ainda quando você facilita recebendo alguma coisa de volta. Não, não, eu não discuto, por exemplo, eu, porra, eu tenho contas a pagar, eu tenho que comer, eu tenho, eu tenho um compromisso. Tudo bem, até entendo isso, mas não, não aceito. Eu jamais me, me aceitaria nenhum tipo de, de vantagem para facilitar algum tipo de coisa para alguém. E posso garantir para você, Zeca, um alvinegro que você é, e Muito. tantos alvinegros aí que de repente estão na... Quem pagou a conta fui eu. Porque eles eu chegaram para mim, aconteceu rigorosamente a mesma coisa duas vezes. O último suspiro foi no vestiário. Não, o jogo vai 5 horas da tarde. Até as quatro e meia, todo mundo esperando pelo menos chegar alguma coisa, depois de várias promessas. As duas coisas foram muito parecidas, Zé. Muito parecida. Numa, houve uma, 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 uma participação de alguns jogadores levando uma grana uhum. de outro time. Eita. Na outra... Por isso que eu queria mexer Na nesse angu, que eu sei que já tem muito não caro essa assim. imagem. Foi o pessoal puxar o freio de mão. Não tiveram a mínima consideração por mim. Aí é que eu fiquei chateado, porque faltou consideração a mim. Exato. Porque eu nunca fui traída com ninguém. Que é a trairagem, né? trair é, não... é trairagem comigo. É, exatamente. Foi, Agora o outro. Caso, o é. de 94. Aí já é mais. O buraco é, já é mais, mais grave. Embaixo, mais embaixo. Porque aí envolvimento confirmado de algumas pessoas que levaram um cascalhozinho na mão pra facilitar o jogo. E aí você ficou chateado, puto, porque era a tua cara ali, né, Dé? Tu era o treinador e, tipo assim, fica marcado, Sim. né? Sim. Sabe o que aconteceu comigo? Como foi a segunda vez. O engraçado disso tudo, cara, é que é sete anos depois. Pode ver aí, ó. Dia 29 de abril. Você lembra a data? Lembro. 29 de abril de 1994 e 29 de abril de 2001. Sete anos depois. Exatamente Isso, sete rapaz, anos. Isso, rapaz, é um troço que você tem que parar. Cabalístico. É, é incrível. É. E as duas de sete. É incrível, é. cara. Parece que estava escrito que tinha que acontecer comigo, como técnico. Sabe o que aconteceu, amiguinho? Essa segunda. Porra, porque tomar de 7, tu toma. porra, o Brasil perdeu de 7, o Filipão, o maior técnico do mundo, perdeu de 7 na final. O Botafogo perdeu de 8 com o Paulo Altuori, se não me engano, pro São Paulo. 8 a 2, 8 a 3. Acontece. Mas comigo aconteceu a segunda vez de uma maneira que eu não pude suportar, cara. Eu me senti traído mesmo, né? Porque eu sou um ex-jogador. Foi a parada que te deixou mais triste, assim, todos os vida de futebol? Todo, na minha vida foi. Mas isso acabou sendo muito bom para mim. Por que? Financeiramente. Porque eu recebi proposta para ir para outro país, e a partir do ano de 2002 eu fui para Dubai, nos Emirados Árabes, e só voltei em 2013. Doze anos praticamente depois. Cheio de, de Mercedes na bagagem. Dirigindo pelo menos sete, oito boas equipes no, no mundo árabe. A ponto de eu chegar, botar minha pipa no alto no sentido de não ser rico. Não ser rico. Não tem dinheiro para jogar fora, não. Mas o suficiente para pagar minhas contas e viver uma vida digna e decente, a ponto de poder ser comentarista, trabalhar na, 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 no sistema Globo e não ser censurado. E nem permitir que ninguém viesse, ó, oh, isso não pode falar, não sei o quê. A mesma coisa na Tupi me dá autonomia de ser um comentarista independente de não aceitar sugestões que, de repente, em algum lugar que te dão. Não acontece comigo na tupi, nunca ninguém chegou para mim, ó, oh, você não pode falar isso, não pode falar aquilo. Porque se acontecesse, como também lá na, na, na Globo, se acontecesse, eu mandava todo mundo cifo. Por quê? Porque eu não preciso disso. Que a pior merda para um ser humano é quando você precisa do teu salário para pagar as tuas contas. Aí você não é obrigado a engolir sapo? Sim. Não, não, não sou folgado, não sou, é, como se diz, mal educado. Não. não é marrento. Eu sou assim, cara. A minha vida toda eu fui procurar ser autêntico, ser verdadeiro. E às vezes, na Zeca, você não pode ser verdadeiro. Dependendo é. do meio que tu tá. Eu, <laughs> às vezes, muita eu gente não gosta. Técnicos, amigos. Porra, um dos maiores parceiros da minha vida, rapaz, é o Joel Santana. Meu irmão começou junto no Olaria, eu morei na casa dele, me deu comida. A querida mãezinha dele, a dona Nina, foi quase minha segunda mãe, me ajudou muito. Meu começo de carreira de Olaria, vindo de Nova Iguaçu, cara. Tinha que comer, às vezes, me dava comida. Porra, eu cornetava o Joel Santana na hora que eu tava de tec, ele errava. Porra, Joel, fez merda aí, hein? Que merda, hein, Joel? Errou, não sei o quê. Porque é minha obrigação. E ele ficava cara. chateado com Não, tido? não, não, não. Mas não gosta. Ninguém gosta de ser criticado. Você gosta? Não. Não gosta, mas você tem que entender que existe a crítica e existe você fazer babação de ovo. Você se omitir porque é teu amigo, você não sei. Porra, o Abel, meu irmão, cara. Abel é meu irmão, adoro o Abel. Quantas vezes eu fui obrigado a criticar erros, atitude do Abel? Vanderlei, cara. Meu irmão, jogamos juntos, cara. E aí eu vou fazer. O cara tá errando, eu vou dizer que não tá, cara? Não, eu sou assim, parceiro. Se gostar de mim, gostou. Se não gostou também, que se dane, cara. Não tô nem aí. Quem paga minhas contas? Você gosta de mim? Eu me muito, a obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Se tu não gostasse também, eu quero que você se dane. Você vai pagar fala alguma se não, coisa? Paga, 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 paga minhas contas? Não pago. Não fala assim. Não, é, mas te escuto, mas te é, escuto, Eu é, sei. É. Você me não. escuta. Nervoso é Bebe não. água, bebe água. Nervoso bebe é, água, é um bebe cara bebe doente. Bebe água. Eu sou tenso, cara. <laughs> é o completamente é. diferente. E tá? a gente? <laughs> é. Manoel, o papo tá bom, mas antes. Deixa eu chamar pra cá pra adoçar o teu paladar, Ai, ó. que o Aranha... Hum. O Aranha precisa de um sorvetinho também, né? Tá chegando que aqui sim. pra gente a Vitali Gelato, o melhor gelato italiano do Rio de Janeiro, oh, e legal, provavelmente cara. eles vão entregar na tua casa, já que eles entregam em praticamente todos os bairros do Rio de Janeiro capital. É o seguinte, ao pedir o um Vitali Gelato, você recebe um gelato sem gordura hidrogenada, sem conservante, feito com ingredientes frescos e selecionados, além de, claro, que dentro desse potinho se tratar de um produto artesanal. Hoje a gente tem sorvete de baunilha, Opa, E tem sorvete de morango. Porra, malandro, que ah, isso. Aí, ó. Morango. Morangue, me agrada nos dois? Me agrado. É claro é que que então, seguinte, ó. Gosta <laughs> do moranguinho, tem né? Tem o QR Code passando aqui na sua tela. Você aponta o seu celular, vai ter o site, vai ter o telefone, que é o 2199 447 3900. Vou falar devagar pra você anotar. É 2199 447 3900. Além do Instagram, arroba Gelato, Mas agora. Vou fazer uma jogada digna de, de Aranha. Vou deixar o pessoal na cara do gol. Vi, é Igual mesmo, você cara. fazia. Eu fazia mesmo. Ó, seguinte, uhum. vou falar a promoção da Vitali Gelato. Você vai ligar para lá e vai falar o seguinte: o verão chegou. promoção do verão chegou o seguinte: você vai pedir três potes mais dez caixinhas, vai ganhar um pote de 600 ml de qualquer sabor de fruta. Cardápio é extenso. São três potes mais dez caixinhas, você leva um sabor de fruta, um pote de qualquer sabor de fruta e surta por 141,70. Ficou entendido? Dá, dá pra dar uma moral nesse dá, verão, porra, né? Porra, claro que sim. Dá mano. pra família toda, né? Opa! Dá eu... pra todo mundo comer sorvete, <laughs> dá pra todo mundo aproveitar. Então você liga lá na Vitale Gelato e quando ligar, porra, fala que viu aqui com a gente, né? Dá uma moral pro podcast, custarado. Você fala, vi lá naquele podcast maneiro. Pô, tamo junto. Obrigado ao Tafarel e toda a galera que faz a Vitória em acontecer. Um beijo pra vocês. Tá vendo? Agora um Ai, é um Saque sorvetinho. É um sorvetinho. Tem sorvete aqui, Zé? Né? É, é de moranguinho. Moranguinho. Vai de tia, Zé. Ei, cara de moranguinho. Baunilha, vou de baunilha. Rapaziada, aí vem de tia. É. Eu, teus amigos Eu te não têm sorvete não, Zé? Hein? É? Sei lá. Estão assistindo lá da outra sala. Ah, é? é. Oferece sorvete pra eles, Zé. Né? É? Boa falando é, sorvetinho sopinha no tá mel mano bolinha, hein opa mamadinha na bolinha grande zeca <laughs> mamadinha é. na bolinha isso a gente não podia falar lá não na nossa época ainda né? é mesmo não é? podia não podia não, Pô, não tinha aquela diretora lá que Porra. aquela da CNN aquela era brava lembra dela hein tu, tu tava na reunião que eu falei eu não vou ficar mais aqui não que, pô, tá, cara, não, tá. mas você pode falar. É. Mas <laughs> era mais. Não, CNN não. Dá quente, pra direto. É. Não, é que a gente tinha é uma diretora lá quando. Quando eu fundiu. Não, não. Era CBN. A CBN. CBN. Não, CBN. É. CBN. É. Não. CBN é do grupo Globo. Né? Mas, porra, fazia. Como é que eu vou sim, falar sim. na CBN? Não dá pra mim. Não, não, é. era todo o CBN. Ela, não, não, porque juntaram. É. Isso é pro pessoal que tá aí em casa entender. Teve uma época que juntou, juntou o futebol Globo, da CBN. Globo com o futebol da CBN. É. Só que a CBN, ela, ela só se juntava na hora do jogo. E, e aí eu tinha esse, esse cidadão, eu, eu fazendo abertura e esse cidadão comentando. Não o pessoal prestar. do CBN é tudo, tudo lightzinho, né? O pessoal é. falando bonito, não sei o quê. Aí entrava eu falando um monte de, de baboseira, entendeu? E eu endossava aquilo da noite. E eu falei, olha, acho que esse negócio não vai dar certo, não. Aí a mulher falou assim, não, mas. Pode, pode tocar, né? Depois Marisa. Saber que era, Marisa que Tavares. Era, era que era ela era ela que mandava prender e mandava que soltar. lá sentado, Zeca, uhum. resenha, tô que era... Ela era danada. Mandava prender. Né? Chega uma perto do microfone aí, desce, senão o pessoal vai te ouvir. É. Cara, 100 não, anos não, de não, rádio. não fica de papo também, pô. Tá, tá em casa. 100 anos de rádio, no Pá, costa a boca aí, Pá. Costa a boca. <laughs> Ó, Zé, que eu não tô te entendendo. É não, cara, malandro. Encosta a boca no microfone aí, Deco. Que final triste, hein, malandro. Ô, Emerson Rocha está assistindo a gente no momento e pediu o seguinte, ele falou assim, pede pra ele contar a história do Perivaldo no Botafogo, que ele teria salvado uma festinha. Salvado uma festinha? É. Emerson Rocha deve ser meu primo. Porque eu sou o Domingos Pedra. <laughs> eu sou da família Stone. É. Porra, malandro aí, tem uma boa. Já, quer saber qual é o meu nome? Qual? Meu nome é Domingos Pedra. Se eu fosse americano, se eu fosse inglês, sabe como é que são, seria o meu nome? Como? Sander Stone. Porra, mas lá, falar um negócio. Com o um nome desse, eu contar. tinha que. Porra, eu tinha que entrar cantando. Não. Porra! Se... Now, Mr. Sander Stone! I'm here! I'm here! Eu sou o Sander Stone! Então, eu não é, A história do bem. Perivaldo é, salvou tá uma festinha? É. Porra, per... Perivaldo estragou foi muita festinha nossa. Cara. Sério? Porra! Chutava o balde geral. O Perivaldo era despirocado, na é, Zé? Completamente. Porra, malandro, eu acho que ele não, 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 não batia bem da bola, não, cara. Não, mas eu não me lembro Pô, dessa fechinha que pouco ele salvou Ele não. tá digitando aqui, daqui a pouco ele ah. vai mandar, mas é o seguinte: tu jogou Champions League, né? Joguei o quê? Champions League? Joguei. Foi Pelo Sporting de Lisboa. Não, fomos eliminados na primeira rodada. Pelo campeão francês que era disparado, um dos melhores times da Europa, um time chamado saint Etienne Eu Que é o maior vou... campeão francês, né? A gente Eu perdeu. Vou... Eu Fomos vou... eliminados ó. por eles. Eu nem vou falar alto, mas olha o que ele escreveu aí na festinha. Tu consegue enxergar, tá aí na última linha. Tá. Não, pô, com essa letrinha não, aqui, tu não tá consegue de sacanagem. Nada. Vou digitar o letra Você que tá com essa não porra de de coruja aí. Não lê aí, não. cara. Ele tá por... Quem? Ai. Fala aí, malandro. Fala. Não vou falar, pô. Ele tá não, não. Consegue ler? Ah, malandro <laughs> Ei, aí, aí sim Não, não, salvou mesmo Isso é verdade Eu vou tentar contar essa história Vai, cuidado que Isso aconteceu hein. em Goiânia cuidado, Eu, é, Ademir criança Vicente assistir, né? Tínhamos arrumado quatro namoradas é. é E aí, malandro, quando a gente primas. tá Primas É, quatro primas Ademir Vicente, porra, gente, que saudade do Ademir Vicente, é... cara. Aliás, o Ademir Vicente casou com a Vanusa na época é que cantora? ele jogava. É, é, é. Então tá, eu e Ademir Vicente os dois sacaninha do time, né? De noite já estava tudo engatilhado quando de repente a gente olha para a porta do hotel, o Botafogo ganhou o jogo, todo mundo animado e a gente dentro de um táxi. Os sete dentro do táxi, né? porque eram é, quatro, mais dois, seis, e um o motorista, sete. até primas, o motorista. É, é. Quando S nós estamos de saída, eu olho para a porta do hotel, tá lá o Perivaldo de bracinho cruzado, rapaz, triste. Aí eu, uma... eu falei, para aí para aí, para aí, para aí, para aí. Porra, sacanagem. Aí paramos o carro, lotado o carro, e vou, não. Porra, peraí, o que, que tá vendo, mano? Sozinha aí, não vai sair, não? Não, porra, não tô. Não tô afim, não, não sei o que, não. Vambora, vem com a gente. Puxei assim pelo braço, Zé. Botou dentro do carro. E botei, porra, quando eu fui botar o Perival dentro do carro, a mulher não gostou, não. Ah, que negócio é esse? Não, não, não sei o que, não sei o que lá. Aí o Ademir, ah, porra, vambora, vambora, porra, entra aí, entra aí. Ah, porra, sob todos os protestos, das quatro. Primas. primas, primas. Fazer a parte da nossa família. É. <laughs> Ele foi, foi rebocado. Todo quietinho, rapaz, triste, lá no, no último banquinho assim, malandro, sobra -se, só via assim o dentinho dele. Né? Então ele botava a mãozinha assim para frente para a gente poder ver aquela palminha branca, tudo escuro, né? tadinho, com a roupa preta ainda. ele tinha que rir para a gente ver ele, cara. Porra, malandro, chegamos lá no. no, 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 no... No local, primas. na casa das no primas. No local da ocorrência. No local da ocorrência, na casa das primas, e entramos. Chegar lá, malandro, isso vai ser difícil contar, malandro. <risos> <risos> Eu vou tentar. Eu vou tentar. Quando chegamos no, na, no na casa da, da prima, não sei o que, elas todas à vontade, é claro, não sei o quê, porque era um ambiente que elas dominavam bem. Aí que é que a gente chegou, o Ademir Vicente, né? Não, e o pior, que na ida, o Ademir, né? Com as primas. É, eu vem cá, fez sucesso pela maneira dele, <laughs> é, é. todas as primas queriam ele. O branquinho gostoso, o branquinho conversador E ele, é comigo mesmo, é comigo mesmo E eu só no cantinho lá Com uma, dando uns beijinhos Na prima, e ele pelo menos com as três Que deram preferência a ele Do que eu Eu fiquei perdendo 3 a 1 Para o Perivaldo nem pensar Com adjuvantes total Nem pensar em participar desse jogo né? Então chega lá na hora, meu amigo Não sei Por que motivo a gente já chegou já pedindo os Birinite, aquelas coisas todas. E todo mundo no mesmo local. Mesmo local. E vai daqui, vai dali, e o Perivaldo servindo o pessoal, levando né? É. copinho para um, copinho para outro, e ele sentadinho lá no canto. E o Ademir veio, partiu para cima de uma, e inexplicavelmente, é isso que o Ademir foi aos finalmente. Não aguentou a pressão, não chegou nem a dar um beijinho, já. Ah! <laughs> já já foi, foi uma decepção. Pra, <laughs> pra explicar. Ele escolheu. Queimou Eu largado. fui lá, é, aí já tem duas paradas, duas primas paradas. Que a largada Que a largada, Que Foi muito bom. Eu malando lá, batendo minha bolinha legal, atuando raso lá, meu <laughs> velho. e duas primas no zero a zero. Pronto. E vai que vai daqui, passa meia hora, passa uma hora e o Perivaldo só. Botando a cervejinha no copinho do pessoal, viernadinho, quietinho. quietinho, A Big Coke e, guardada. E meu amigo, e o, e o Ademir Vicente, que não conseguiu de maneira é, nenhuma ficar é, é. invernizado, mano. Ele que foi uma maior decepção da noite, cara. É. Aí eu falei, eu tô ferrado. Ele foi pereba, ô... Ele pereba? Pereba foi elogio pra ele. Ele foi uma maior decepção, que eu vi no Aliás, ele mesmo disse que foi uma maior decepção da vida dele. Bom, resumindo a história toda, Zé. E você, qual eu qual saí, papel larguei hora? daquela prima uhum. e fui Aten... dar atenção a da ao... uma outra prima. Uhum. Meu amigo, eu cheguei a me ir aí. Ele der feia a coisa. Ficou ruim. Então eu peguei malandro no, na mão do Perivaldo na e mão. trouxe pra cá. Na mão, não foi no ah. pinto dele não. <laughs> Na mão, porque eu não sou maluco, é. malandro. Eu, eu nunca fui maluco. E fui, empurrei pra cá, não sei o que, vai daqui. Ele foi se chegando, foi se chegando e as, as primas não vão ficar no zero. Tudo nervosa. Bom, malandro. Querendo dançar uma vamos, é, vamos resumir a história toda. O Perivaldo operou três primas, três das quatro, fez um sucesso absoluto. Big Coast. Passou a ser o rei da noite. Né? Eu fiz o meu comercial, mas não cheguei nem a metade do que ele fez. Ele passou a noite toda atendendo craque a domicílio. Do jogo, craque, craque do, do jogo. jogo. O Ademir passou a ser o garçom. <laughs> Ele passou a noite inteira botando o copinho, as coisas nos outros. E né? o Perivaldo levou o, o motorradio. O Perivaldo levou o rádio. e na hora de ir embora as três estavam em cima do Perivaldo. Porra, no pescoço, não sei o que. Ele voltou como o rei Zulu. Aquele rei lá. do rei do Congo. Rei do Congo, o escambau, não sei o que, sendo atropelado pelas mulheres, de tantos beijos que ele ganhava, e o Ademir lá no, no cantinho. Quieto, quieto. Triste, que vergonha do Ademir Vicente. Pré-jogo, o Ademir estava tomando um 10. O Dé, um 6, o Gerevaldo 0. depois da partida. Malandro. Mas olha, que virada de impressionante, que cara. Virada, então foi isso aí que foi a salvação que o Perivaldo fez da gente nessa noite magnífica. Cara. Salvou a noite. <laughs> Salvou a noite, cara. só um sorvetinho pra gente, todo, senão a gente vai tomar esse sorvete nunca para resenha continuar acontecendo. Rapaziada, precisa tomar um sorvetinho aí, por favor, opa, fique à vontade. Opa, já estamos. Esse é o... Oh, Oi, pode... Agora sim, Eu quero dizer para vocês. Esse é meu duplo. Eu quero dizer para você, que é é é que é é vocês que eu não vou tomar sorvete nenhum. Ah, não? Porque carioca não toma. Mano. Carioca bebe. Ah, então tudo bem, do seu não. jeito. Consumindo. Show. Gostou do sorvetida? De hum. Pronto. Uma delícia, meu parceiro. Saboroso. Saboroso. Hum. Mas só vamos guardar rápido, por favor. Voltando aqui, a a falar, tu falou de jogou Champions League. Gostei dessa história, não sabia. Mas, Adéa, a gente tava aí trocando ideia, tava dando resenha. Eu fiquei com uma dúvida: Qual é o Billy Knight favorito? Só por curiosidade. Posso falar um negócio para você, cara? Pode. Não gosto de beber. Sério? E nem fumar. Palavra de honra. A vida toda. Eu tenho uma. uma... Eu vou te dizer por quê. Por porque meu pai morreu exatamente de cirrose, de tanto bebê. E isso me deu uma, eu digo mesmo, com toda sinceridade, isso traumatiza um filho que vê, por exemplo, um cara tão bacana, um cara tão legal e que se transforma com bebida, né? A ponto de agredir a tua mãe, agredir teus irmãos e tudo. Isso me marcou muito, cara. Então, eu, socialmente, você me convidar, o Zeca, para a gente chegar aqui, um beer nightzinho, tomar um copinho de vinho, no social eu vou. Mas jamais você vai me ver entrar num bar, pra, até uma cerveja, um chope. Só se for uma situação, repito, social, que te obriga a fazer isso. Mesmo nessas jornadas minhas, que a gente acabou de contar aqui, eu não bebia. bebia água, bebia Guaraná, até para enganar para o pessoal pensar que, que era cerveja, né? mas até hoje eu sou assim. Sério? Te juro? Pô, te... Não contiz com hoje... nada, né? Com... Mas hoje nós vamos tomar aquela que a gente combinou. Não, tomar não vou, não. Zé. Vamos, cara. Toma você, é. porque eu, eu não tomo nada. Hoje tá combinada. Tá combinada? Tá. Então não vai nem tomar, você vai beber uma. Hoje, tá? hoje bebe. a gente vai beber uma. Pô, é. uma história, que assim, eu ouvia muito quando eu era criança, é do gol da pedra de gelo. História não, isso é, é real. Não, que é real, tudo bem, mas eu não vi, eu só ouvi, pô. Não, você nem daí... pode ter visto. Isso aconteceu num porno ano. Na minha. Em 1969. Aliás, eu, eu, eu tinha 1,71m, Zeca. Eu fui medir, agora eu tô com 1,69m. Porra, eu tô de coroa, vai diminuindo. Eu tô diminuindo, curu, diminuindo. Zé, eu não tô diminuindo cara. Não, eu, não, isso é real. Isso é real. Isso ainda é da minha época de bangu. Qual e pessoa ficou eu... puto contigo? Puto? Porra. Torcida do Flamengo queria me matar. Cara. Invadiu tua casa mesmo? Invadiu. Invadiu. Um, é, invadir é. é você está de sacanagem. Os caras depredaram a, a minha casa assim, em Novo Iguaçu Bom, o Flamengo perde o campeonato nesse dia em que eu faço três gols. Num jogo que acaba 4 a 0. O Flamengo era o líder do campeonato. Perde esse jogo para o Bangu, que já não tinha mais aquele time maravilhoso, mas tinha um bom time. Acabou vencendo o jogo. E na sequência do campeonato, faltavam dois ou três jogos, o Flamengo acabou não sendo campeão. Só que eu sou vendido pro Vasco, porra. Eu não tem nada a ver com o que vai acontecer dois anos depois. Eu vou pro Vasco em 70, beleza. 71, se eu não me engano, o campeão foi o Fluminense? Fluminense. Em cima do Botafogo, não é? Aquele jogo, né? É, um gol e regular. isso, irregular, gosto nem de e em 72, o Flamengo é campeão. E eu já estava no Vasco. Eu estava em casa, umas dez e meia, onze horas da noite, assistindo, cantando na chuva, cara. Ai sim, and Porra, aquele filme lindo e os escambau esticado assim no sofá. Eu estava no Vasco, hein? Malandro, quando. De repente, um, porra, a porta da minha casa é invadida. Mas por que, que invadiram a minha casa? Porra. Vamos lembrar que o Flamengo tinha vencido o campeonato, jogando contra, o, se eu não me engano, contra o Fluminense, a O fla e o Flamengo campeão. Antigamente, cara, os times, quando eram campeões, existiam festas na cidade. E em Nova Iguaçu tinha uma torcida chamada Fla Iguaçu. Sabe o que é que aconteceu, cara? Os caras estão nas comemorações, estão vibrando, estão cantando. Um puto qualquer lá, no meio, mamado. Que que nego... Porra, malandro! Vamos lá na casa daquele filha da puta, daquele dé, que sacaneou a gente, porque todos eram sacaneados direto, por causa desse gol do gelo. Então, nas comemorações, imagina um bloco de carnaval. Assim, umas 200, 300 pessoas saíram pela rua, tudo com bandeira do Flamengo, não sei o quê, quando porra, encaminharam todo mundo para dentro da minha casa. E como é que tu fez para expulsar eu, o pessoal? Eu não fiz. A primeira coisa que eles fizeram foi prender a minha mãe e meus quatro irmãos e irmãs no banheiro. Prenderam. Segundo, invadiram minha casa toda, levaram tudo que tinha dentro geladeira, televisão, e os cambals só não levaram, geladeira não levaram, levaram televisão, liquidificador, aquelas porra toda. E me e ficaram durante horas comigo, interromperam a rua. Nem a polícia, que é aquelas fusquinhas conseguia passar porque eles não deixavam. Então eu fiquei à mercê da torcida do Flamengo dentro da minha casa, pelo Tomou menos umas tapa, duas não. horas. Tomei Tomou muito. Porque eles ficaram com raiva de mim. Depois ainda vou pro Vasco, porra. E a gente ainda metia piaba no Flamengo direto. Porque o Flamengo só começa a ganhar do Vasco na época do Zico para cá. Porque até então a gente tinha no retrospecto. O Vasco tinha mais vitórias do que o Flamengo. O Flamengo ganhava mais do Vasco do que perdia. Então os caras tinham raiva de mim. E aí fizeram isso aí, meu amigo. Depois de muito tempo. O delegado Juarez Lisboa, que na época era o delegado de Novo Garcil, conseguiu fazer lá na, no papo tirar os caras de dentro da minha casa. Mas quebraram tudo. Tu cara. Ficou puto? Não fiquei puto, não, cara. Ficou assustado. Se eu pudesse, né? eu matava tudo quando aqueles todo. Não, eu fiquei feliz, cara. Apanhei pra cacete. Quebraram é. minha casa toda, sacanearam, esculhambaram minhas empresas. Como é que, foi? Como é que foi pra... é. reconstruir tudo depois? Eu ganhei tudo de volta. Ah, porque mal. tinha um dirigente do Vasco, que era dono da Moim de Ouro, ah, Amadeu Cerqueira. Ele no... saiu no jornal, tudo quanto é jornal noticiou isso. Principalmente o dia, né? É. O dia. Porra, aquela só sangue, né, cara? Só sangue, Na casa do A luta jogador democrática e. Não sei o que, não sei o que lá. Ele foi lá no dia seguinte, o dirigente do Vasco. Me levou no Ponto Frio Bonzão, cara. Eu e minha família, cara, e aí compramos, ele botou tudo novo dentro da minha casa. Cara. Pô, que bom, ainda. Porra, que legal, cara. Outro cidadinho. Filha da mãe, essa torcida do Fabrício. Toma um sorvetinho aí, deixa eu tô... de novo, pô. Enquanto toma um sorvetinho, o Emerson Rocha segue <laughs> me mandando mensagem pra, pedindo para você contar a história. E teve uma que boa que ele pediu para você contar aí. grama? Não. Ah, ele falou eu assim: da grama também. A história do zagueiro do bom sucesso. <risos> <risos> é verdade que tu passou <laughs> a mão na bunda dele? Não, o que passou a mão na bunda <laughs> Eu fui o dedo no rabo dele. <laughs> Passar a mão na bunda não é a mesma coisa. É diferente. Não, não, não foi bem assim. Foi bem assim. Isso aí, um o <laughs> ano... Eu fui pro Vasco em 70. Isso é o um ano de 1971. Tá. Jogo em São Januário. Vasco e Bom Cesso. 0 a 0 Porra, o Bom Cesso era foda mesmo. Se trincheirava todo mundo dentro da área pra te fazer um golzinho, mas ela não era mole, não. Nosso querido Silva. Que cracasso de bola, cracasso. Que saudades. Batuta. O Silva. um molequinho ainda, pô. Tenho 21 aninhos, né? E aí, o Silva, 20 minutos do segundo tempo, vira para mim e fala assim: Garoto, vem cá. Quer dar um jogo? Eu falei, porra, mas é claro, senão não vamos ganhar o bicho. Tá vendo aquele negão lá? Bom, né, eu, o negão, na minha época, era carinhoso. Sem nenhuma ofensa hoje, que até para falar negão hoje, de repente o nego pode estar tá achando que eu sou racista. Nunca fui e jamais serei. O Pelé era chamado de negão por todos. E todo mundo adorava. Eu não sei se hoje algumas pessoas, vão falar, ah, o negão, vai achar que eu, porra, tô pisando na bola, não é isso. Eu sou de uma outra época e não tem nenhum tipo de preconceito contra nada e contra ninguém. Inclusive, porra, boa sorte para você, malandro. Se você tem as suas preferências, eu te dou o maior apoio. Pode, pode contar com o meu apoio. É, tá, tá gastando. Mas aí, malandro, o jogo vai, jogo vem. O Silva vira para mim e falou assim: "Ô oh, garoto, Quer ganhar o jogo? Eu falei, porra, malandro, eu que eu mais quero. Tá vendo aquele negão lá? Vai lá e passa a mão na bunda dele. Aí eu falei, porra, malandro, porra, o cara tinha dois metros de altura. Paulo Lumumba, malandro. Porra. Aí eu falei, que isso, malandro? Vou daqui, vou dali. Cinco minutos depois, Silva vira pra mim, como é que é? Não vai passar a mão na bunda do, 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 do negão, não? Puta, vou ter que vou ter que fazer isso tá bom seu, seu Silva chamava ele de seu Silva aí malandro isso a bola caiu já não tinha mais o alambrado né como hoje né aberto né a bola caiu lá na e o moleque o Gandula foi correndo para pegar a bola para repor o jogo 0 tá a zero nisso é o cerco venho de lado assim Olho pro pau, sorrateiramente. Um, um, sorrateiramente, peguei por baixo do calção e enfiei o dedo. A malandro, mas eu não era para fazer assim. Era para tochar a mão por fora, agarrar na bunda dele, só que passou por baixo do calção e o dedo acertou a olhota dele. Cara. Eita, mano. E ele o cara. Deu aquela ele fez assim, uh! ai malandro, aí eu peguei e dei dois passos para trás aqui, ó. Pra dar distância da mão. É... E o jogo tá parado. Ah, Nisso a, a bola tá parada. Foi nesse meio tempo que a bola tá vindo pro cara bater o lateral. Nesse meio tempo que a bola chega, que, que vai bater o lateral, o Paulo César Martins, Puruca, na hora que ele vai, porra, malandro, Paulo Lumumba. Deu um negócio dele na hora que eu ainda virei e falei assim, e aí, negão? Gostou? <laughs> rapaz, aí olha, ele. Aqui! Ele. Eu olhando para cima, ele né, tinha que olhar pra cima, ele era grande pra cacete. <laughs> Opa. E, Rapaz, o beiço dele seca. Aqui. O beiço dele fez assim. Ele tinha quatro dias de beiço. Pra tu ver o tamanho do negão. O beiço dele começou a tremer de raiva, cara. E ele partiu atrás de mim Tu não apanharam? não? Não, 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 escuta bem Era muito rápido, cara E ele grandão, lento E aí ele com a raiva que ele ficou Ele partiu atrás de mim E eu na frente e o Paulo Mumba atrás Só que 15 segundos depois Ele cansou E nisso a bola tá na mão do Puruca Pra bater o lateral, ele não bateu Porque o cara tá correndo atrás de mim O árbitro tá lá de braços cruzados Resumindo O negão cansou eu fiquei lá de longe olhando, o juiz só fez assim, vem cá, pro Paulo Mumba e cartão vermelho do Paulo Mumba. Meteu o Paulo Mumba pra fora. Se deu bem ainda. Beleza! Jogo acabou 2 a 0 um gol do Silva e um gol meu. Aí o Silva me abraça assim na saída do jogo, viu, meu filho? Você tem que ouvir a voz da sabedoria. Porque eu já sabia que se passasse a mão na bunda dele, ele fica com raiva e quer dar porrada nos outros e é expulso. Porque eu sabia que ele não ia te pegar, porque você é muito rápido. Beleza. Acabou o jogo, seis horas tomar banho, ficava ali no meio do mulherio, que eu sempre fui chegado, mas não tenho culpa disso, tenho culpa que você não gosta, Zeca também <laughs> não quer gostar. Ficava ali, naquela né, coisa toda. E quando deu oito horas da noite, nosso estacionamento, que a gente, os carros eram guardados, na frente de São Januário só que aquilo era muito grande. Não é aquele estacionamento pequeno e até lá nos fundos da, da outra rua, aquilo tudo pertencia ao Vasco e o carro nosso de todo o jogador era guardado no final do estacionamento. E eu malando oito horas da noite já com tudo tranquilo, sereno e calmo, vou encaminhando em direção ao meu carrinho, meto a mão no bolso. Na hora que eu meto a mão boto na fechadura e vou abrir a porta do carro malando uma mão preta grandona, me agarrou por trás, me deu uma gravata, cara. Quando eu olho assim para trás, já sendo enfocado assim com aquela mão me apertando no meu pescoço, quando eu dou uma olhadinha para trás, era o Paulo Urubu, ele ficou lá malocado. Agora no é final minha vez. do estacionamento esperando eu ir chegar lá. E como é que tu malando, pra eu imagine vou eu só pude. E ele, você não sabe o que é moca. Sabe o que é moca? Aquelas moca assim na tua cabeça, de cima para baixo. Aquelas porradas assim só no meio da cabeça, papo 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 Ainda bem que eu tinha aquele cabelão. Né? Amortecia a porrada, mas olha, foi pelo menos 10 minutos de moca. Eu só virava para trás e falava assim, Paulo Moura, Zé. Paulo Moura. Paulo Silva queimador, cara. <laughs> Mas eu apanhei muito, cara. Eu apanhei muito naquele é. dia, cara. <laughs> que tristeza. o né, do Paulo ou da torcida do Flamengo? Não, cara. Eu, eu apanhei mais do Paulo. <laughs> A torcida do Flamengo foi... né? Muito, muito um... tapa na Pô, cara. Porra, que eu beijei de, de, de bandeira do Flávio. Nunca beijei tanto, <laughs> Beija aqui, seu merda! Beija aqui, seu filho, disse aquele e, e, porra, dentro Porra, malandro, ele já imaginou, Porra, que contou te... a vitória aí, Débora. Né? Já contou duas Não, derrotas. Eu vou contar tipo. a vitória. Cara, eu vou pedir pra ele contar uma vitória eu então. A que vitória. Eu, com eu zero conto derrota também, cara. Eu conto derrota também. Vou pedir pra tu contar uma vitória então. Como é que foi jogar do lado do Roberto Dinamite, cara? Eu Mas não foi eu que joguei recente. com ele, foi ele que veio jogar comigo. Com todo o respeito. Tu é abusado. Eu sou abusado, tu é porque abusado, quando ele começa a jogar, o Roberto começa a jogar em 72. É. Eu já estava lá. É. Ele veio jogar comigo. Tá cara. certo. Mas olha, posso te falar uma aqui? Fala. É, é com muita tristeza que a gente vem aqui agora bater um papo e você me fala no nome do Roberto. Porque era para ele estar junto da gente aqui. Porque o Roberto não tinha noção e não tinha ideia de quanto ele era querido. Hoje eu tenho um orgulho, cara, de ter levado ele para trabalhar na rádio com a gente, num período muito difícil para ele, né? que ele estava assim, se sentindo marginalizado, à margem, à parte. Né? Porque para Roberto, infelizmente, as pessoas confundiram muito a... o Roberto Dinamite Jogador, Zeca, com o Roberto Dirigente de Futebol. Que foi um período muito ruim, né? Teve um bom início e um final muito triste que manchou muito para alguns a história dele no Vasco. Mas o Roberto foi, nasceu, viveu e morreu, sendo um menino de um coração impressionante, um menino que cuidou da família, um menino que cuidou de tantas pessoas, que ajudou a tanta gente. E eu pude ver isso de perto agora no, no final, né? em que a gente se reaproximou, nos tornamos mais amigos até do que da época que a gente era, quando começou. E é com muita saudade, cara, com muita tristeza que eu agora falo do Roberto, mas com a alegria de ter participado de uma campanha que foi resgatar a Zeca. O, o, o orgulho que o torcedor do Vasco tem da, da, na, na inauguração da estátua do Roberto Eu ia te perguntar exatamente é. isso Quando você chega lá em São Januário para trabalhar A senhora tá entra estátua, qual é a sensação que você tem? De, de, de alegria, porque eu ajudei numa, né, Dando a ideia O Ivando lá na Rádio Tupi Como estou Ivando agora na Rádio Tupi pelo uma placa no Maracanã para o mesmo Roberto Naquele gol antológico e maravilhoso diante do teu Botafogo, Zeca. Yeah. Esse gol, para mim, é um gol de placa. E ele merece uma placa no Maracanã, né? É, assim como o Vasco em São Januário tem a rua. É, isso é, é muito legal. Inclusive, desse gol que você está falando, não sei se já te contaram isso, mas tem uma galera que te confunde com o Roberto, né? Que o pessoal não entende. Se você tinha um cabelo parecido com o Roberto. É você que pula ali na é, rede, é, né? É, na verdade, esse lance, eu participo Sim. do lance. Não é só indo na rede, muitos me sacaneiam, né? Mas eu participo antes. Porque a jogada começa no Luiz Carlos, que mete a bola o Roberto, onde eu devia estar. Tá. O Roberto recebe a bola na ponta esquerda, vem para o meio, mete a bola para mim no centroavante, que devia estar tá lá, né? Estava trocado a posição do outro. Eu devolvo a bola para ele de peito, mas ele não conseguiu bater no gol. Ele passa a bola para o Zanata, que recebe com a perna direita, passa para a perna esquerda, faz o cruzamento na área, e aí a gente vê aquela coisa impressionante. Um gol que o cara domina a bola, não tem espaço. Não tem espaço, isso aqui não é não interessante. Não espaço é para finalizar. Culto. E ele, Zeca, vai é lá em incrível, cima. Incrível, Fazer esse gol nos no acréscimos já. Incrível. Uma, um tava pra, pra final do campeonato carioca. Então, esse gol, para mim, é antológico. E os vou continuar o... brigando. os Guarnelli, que é a coisa que. É o gol, ele é não o gol... falava nesse assunto. Rapidinho, ah, mas é o gol mais bonito, assim, que tu participou, tu viu dentro de campo? É, é, é pela, pela, pelo momento do jogo, pela, pela jogada, pelo, pela, são uma série de coisas que fazem desse gol aí para mim, para o um gol mais bonito que eu vi no Maracanã. Eu não vi o gol de placa do Pelé. Agora interessante é eu isso, não vi, né? E quando tu viu aquele gol acontecendo? Dá a cabeça pra tu pular na o rede. Bicho, malandro, é o bicho, malandro, vou dar o bicho. Foi ali que eu fiz juiz a ser o Homem-Aranha. É, é, mesmo. é daí é. que surge o apelido. Como é não, que surge não, esse não, apelido não, não, do não, aranha? O não. Um aranha é uma gíria da época. Como é que surge esse apelido? Meu amigo. Você quis saber disso, mas eu ficava com vergonha, te é, perguntar. Não, o um aranha, deixa eu explicar. Nós éramos. É, nós criávamos muita. Na época dos anos 70, no Vasco, nós somos autores de muitas palavras ou de gírias. Que hoje vai parte do do, do do dia a dia de todos. Por exemplo, você sabia que foi eu que inventei o traíra? O traíra é de um peixe. Ele come outros peixes. Então, foi a maneira que eu usei para identificar os, as pessoas que a gente não gostava. Quando a gente tinha alguém no nosso meio, eu, isso é traíra. Isso é traíra. Isso, traíra. isso Tu pegou. Uma outra coisa é descabelar o palhaço. O que é descabelar o palhaço? É bater uma bronha, cara. Vamos descabelar o palhaço, não sei o quê. Malandro, o rei da cocada. Sabe o que é o rei da cocada? O que é o rei da cocada? Era o cara que vendia cocada na, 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 na São Luís Gonzaga, em São Cristóvão. O nome da plaquinha do cara era o rei da cocada. Ele vendia cocada de mamão, de não sei o quê, de não sei o que lá. Então, porra, a gente usou esse termo. O, o Vanderlei é que mudou. O Vanderlei começou a usar o negócio de. Cocada preta, cocada branca, não sei o quê, o rei da cocada preta. Mas era o rei da cocada. Isso é outra O Rei da cocada é o cara que é pica, Era um é cara isso? que é o pica das galáxias. É o rei da cocada, malandro. Não não? E aí, malandro, tem o lance do aranha. O, que, que, era o, aranha? o que, que era o aranha? O aranha era uma coisa negativa, cara. O aranha não era uma coisa boa. Por exemplo, Zeca Marques passando em frente a gente com a calça pescando siri. A calça, porra, malandro, que calça aranha essa do Zeca, hein? Se passasse uma mulher feia. Malandro, que aranhazinha feia, hein, malandro? O tempo tá ruim. Porra, nublado. Porra, malandro, o tempo hoje tá aranha pra caramba. E o Apolinho Austin Rodrigues, que cobria o Vasco na época, né? Ele era repórter esportivo. Ele começou a me chamar de aranha para lá, aranha para cá, para cá. Não teve jeito. Foi incorporado ao meu D, né? Passei a ser D aranha, D aranha, D aranha, D aranha. E mamãe? o D, e o D de, de Domingos Elias. Ah. As iniciais do meu nome, Domingos Elias Pedra Mr. Stone. Mr. Sandra. Então eu não era. Entendeu o que, que é o Aranha? Não foi por causa de ter pulado na rede. Eu, tava, eu sempre quis saber de onde a gente veio não, esse apelido não, aí de Aranha. Não. É, era uma gíria da época. Tu, já, tu pode pedir aí é, direito autoral porque fez o Homem-Aranha, pô, aí, ó. Não, não. Você sabia que quando teve o lançamento do filme O, o Homem-Aranha, antigo? Antigo, anos 80 e não sei o quê. Primeiro Homem-Aranha. A, a, se eu não me engano, não era Fox, não. Vieram três roupas do Homem-Aranha para fazer a. Enfim, é. Divulgação. Isso, do filme e tudo, né? E eu, na minha. Eu era vizinho de um dos, dos distribuidores do filme. né? E depois que, que acabou o lançamento, eles me deram uma roupa daquela de borracha do Homem-Aranha. Tu tem até hoje? Não, eu tinha, né? Porque ela não durou tanto tempo. Eu emprestava minha roupa do Homem-Aranha para festas que o pessoal ia se vestir, o pai, o, né? O pai, às vezes, vestia nas festas aquela de homem roupa aranha. de, um, de um Homem-Aranha de borracha. Mas tu eu botou ganhei... a roupa de... De Homem-Aranha? É. Claro, malandro. Eu tenho fotos e tudo em casa vestido de Homem-Aranha. <laughs> porque a foto... A, a roupa não existe mais. Mas a foto tem? A foto tem. Ah, tem, tem. Depois tu vai mandar essa foto em terra, <risos> <risos> Vou, te, vou tomar meu Vou beber meu sorvete. Beba o seu sorvete enquanto a gente fala. Pedindo o pessoal aí se inscrever no canal. Tá suave, Vitor. Não tem problema, eu vi aqui agora tá suave. Mas pedindo o pessoal se inscrever no canal, ativar o sininho da notificação, deixando o seu like, o seu comentário. Pô, o papo tá bom, rapaz. Ela Tá participando. Qual é a hashtag de hoje? Eu nem falei da hashtag. Tem hashtag? Aranha na FTJ. A hashtag é Aranha no FTJ. Tá aí, ó. O programa hoje tá aranha né? tá ainda. Aranha. Tá aranha? Não, hashtag... aranha, aranha é? não é, não era legal. Mas agora é, pô. Agora Você é, é aranha Agora pô. é. Agora é. E aí, meu amigo? Como amiguinho? é que surgiu essa parada de usar bicho para tudo? Bicho? É, tipo assim, tu fala que o cara é traíro, o cara é aranha. De onde é que tu vinha com essas ideias aí? Mas isso não era eu só. Isso era o dia-a-dia -dia do nosso. Porque tem, tem uns tempos, né, Zé, que é, as coisas o, vão... O, você você falou em o, bicho? Evoluindo. O cara que era... Traíra, era também é. o famoso crocodilo. É. isso o cara aí. era crocodilo. Crocodilo. Cara era cro -cro. O cara te pegava na crocô. Na crocodilagem. É, era verdade. crocodilo. É verdade. Aquele cara que fazia por trás. É verdade. É. Então a você... crocodilagem contigo. Isso, isso, Concordo. Zé. Porque a gente era tudo jovem, tudo no meio da malandragem, né? Porque no futebol. Falando isso, qual foi o cara mais malandro, mais malandro, mais. Zoador, mais irreverente que você conviveu no, no mundo de futebol. Porque você é tido como um cara malandro, irreverente. Mas sacana, eu sou bom tal. malandro. Eu não, não, Eu sou bom malandro. Eu não bebia, conheço. não fumava. É. Agora, quem era o cara pipa voada mesmo? Pô, tua época? É igual o Mário Sérgio, não e, tem não. Ninguém era igual, né, cara? Mário Sérgio, não. Ninguém era igual. Mário Sérgio cagava no, no sapato da gente, é. cara. O Mário Sérgio, que tava comigo no quarto, cara. O filho da puta cagou na cama, cara. Não, ele era da Porque mãe. ele cagou na cama e cobriu. Quando eu entrei no quarto, puta que vou te falar o um negócio. Fedia pra caramba, cara. O desgraçado mijava no. no, no... Ele tinha. Eu lembro do tal desodorante avanso Isso. Avanço. Avanço. O filho da mãe ia com aquela bolsinha pro treino, cara. E o desgraçado leva... guardava os frasquinhos, mijava dentro. Ou já trazia com bicho ele concentrar e vinha com, com Era ela pretinha assim né? dourado e coleta preta lembra até? É, é é douradinho coleta preta porra, é, porra tu lembra bem das porra, coisas cara. Avanço, cara. o filho da mãe trazia um zero quilômetro e espirrava assim por cima botava um pouquinho cada um misturava um o bicho com com o desodorante e espirrava direitinho e botava e deixava a mostra cara. Aí tomava banho de sabão de coco E tu queria o que, malandro? Sabona de coco de tamanquinho Aí na hora que vinha enxugando, não sei o que Aí tu olhava assim, cara Avanço de bobeira Os avanços Que o Mário Sérgio deixava Eu, Então ele não, não vai. vai Aí tu Daqui a pouco, malandro, tu tava falando. Cheiro de bicho e Queimando Porra, malandro Ele fazia isso o tempo todo, cara dirigente às vezes ele tava tomando banho o time ganhou o dirigente vinha não sei o que ele vinha pegava o dirigente levava para debaixo <laughs> olhava os caras todos eu ficava puto com ele cara levava levava porra, tomava todas cara levava ficha de não sei o que para jogar pôquer, cara era porra, pipa voar alguém joga pôquer de graça acho não tem que valer muito dinheiro poker é jogo para valer muito dinheiro né e o Mário Sérgio fazia da nossa concentração um cassino, cara. Levava até amigo pra. É, tem um monte <laughs> de jogar. bad boy e aí foi... que perto do Mário Sérgio. O era... Mário Sérgio tá no inferno. Branca de neve, cara. E, e foi um grande parceiro foi. teu na bola? Não, na bola, pelo amor de Deus. Ele podia ser um sacana, um moleque em todos os aspectos. E mas, era? pô, mas era um cara nota notabil, cara. Craqueiro bom. Jogava de bola. jogava muito Um senhor técnico. Ele também foi um técnico inovador. No Botafogo. Ele foi Inclusive. um técnico inovador com vários conceitos essa coisa toda, tanto que se tornou um comentarista respeitado. Era uma pena. Ele faleceu naquele. No acidente. No acidente da Chapecoense. E como é que foi para você, Dé? vendo vendo no dia assim o um acidente o no saúde que estava no meio? Como é que foi para você? É uma porrada, cara. Porque tem o seguinte, amigo. Tem a dor que você sente devagarzinho. Vou te dar o exemplo da, da, da morte do Roberto. É uma, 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 uma coisa que vai doendo devagarzinho. E isso dói para todas as pessoas que o cercam, que o amam. Aquilo vai te, vai te consumindo todo dia, cara. Agora tem a, a morte, como a do meu querido Gilson Ricardo. Meu parceiro, meu irmão, que vem numa porrada só. Dormindo, vai dormir e não acorda. Não é? Foi o caso do Mário Sérgio. Foi um acidente que, que a porrada é uma só. Eu não sei qual. Eu posso falar um negócio? Pode. A dor aberta é pior. Porque dura é mais tempo? Ela vai, vai te machucando e você vai acreditando no milagre, mas tem algumas coisas que, como no caso do Roberto, não tinha mais como ter milagre, né? Porque quando ele sentiu e foi correr atrás para ver, já não dava mais. Aí é questão de tempo, né? Mas, de qualquer maneira, sempre é muito triste você perder alguém que faz parte do melhor da tua vida. Mário Sérgio faz parte do melhor da minha vida. Como o Roberto e o Gilson Ricardo também. Como é que tá sendo pra você, inclusive, sem o Gilson, sem o Gilson? É muito dar. difícil. E assim, você chega pra trabalhar na rádio, como é que, como é que você tá encarando isso é, aos poucos? Porque tem o seguinte, cara, é igual o Zeca. O Zeca é. trabalhou comigo. E tem algumas pessoas e, que você tem um prazer do cacete, cara, de estar do lado. Porra, o Zeca é um ato, o alto astral do caramba, cara. É bom estar do lado dele, porque você sorri. Você tem, né? Porque a melhor coisa do mundo, né? A gente se sorri, a gente. É como elogiar. A coisa mais gostosa do mundo é elogiar. Eu não estou tendo muitos motivos ultimamente para elogiar, não, mas eu gostaria de, de voltar a elogiar as pessoas, né? Então tem. E aí, meu amigo, é. É, é muito triste, cara. É muito triste a gente perder assim uma essas pessoas que a gente ama e Mas bola bola para frente, amiguinho. A gente não tem tempo de ficar se lamentando não, até porque a gente tem que tem que seguir nosso o nosso, nosso dia a dia, né, parceiro? É isso. E vamos, vamos, vamos sentar o cacete. Eu tô aqui vivo com saúde. É como eu falava para os caras mano eu quero ver tu chegar na, na minha idade não é com é com saúde não cara eu queria ver tu chegar na minha idade vivo pô eu tô aqui super feliz ali, com alegria estou aqui no meio de amigos né, contando algumas histórias aqui que eu já contei aos milhares mas sempre com prazer eu quero ver as pessoas sorrirem mesmo com dificuldades. Essa essa parada te faz ir trabalhar todo dia, né? Fazer as pessoas sorrirem? Tipo assim, tu falar de futebol, tu tá com os amigos, mas também levar um pouco de alegria pra galera? É, mas tem o seguinte, cara, você tem que estar tá cercado de pessoas que te... como um remédio. Então, quando você tem o Zeca, o Gerson, o Canhotinha de Ouro... O Gilson Ricardo, eu não estou querendo dizer que não, gosto, não, não, não tenho prazer, não tenho alegria de estar com outras pessoas. Mas eu, quando estava com o Gerson e com o Gilson Ricardo, é uma coisa completamente diferente do que hoje. Porque tem uma. uma a gente trabalhou, inclusive, em televisão, alguns anos juntos. E nós não tínhamos scripts. Como é que você faz um programa de televisão, cara, de uma hora e meia sem ter script? É, é, você tem que. Você tem um roteiro a seguir. Nós não tínhamos. Então, a gente era para falar um negócio e acaba falando outro. Começa gente... o assunto daqui, no meio muda do, do nada, né? Mas com humor, com alegria, com conhecimento, né? Então não tá sendo fácil, não, cara. Não está sendo fácil, não. Mas se eu preciso desse remédio. Esse remédio me faz bem. Esse ambiente. As pessoas que eu gosto do meu lado. Então, isso aí me, me dá uma, uma energia para que eu possa continuar mantendo o mesmo ritmo. Porque tem o seguinte: se eu perceber que já não está legal, já não está me fazendo bem, eu quero que os outros se dane. Eu não estou lá por causa dos ouvintes. Eu não estou lá por causa do salário que eu ganho na rádio. Que, aliás, é muito pequeno, diga-se de passagem. Se fosse pelo salário, meu amigo, já... depender dele, eu ferrado. Não, não estou lá por isso. Nem estou lá por causa dos ouvintes. Quem gostar de mim, me ouve. Quem não gostar de mim, não me ouve. Se eu não estou produzindo, aí já é um posicionamento do chefe lá, não está legal, não sei o quê, tira ele daqui. Não é esse o problema, não é? Eu tô na rádio e faço o que faço, primeiro, porque gosto. Acho que ainda tô sendo uma coisa diferente no meio. Não tô lá para babar ovo de ninguém, não tô para puxar saco de ninguém, tô para procurar ser o mais possível próximo da verdade. Erro sim, hein? Pelo amor de Deus, Zé Cá. tu acha que eu sou o dono da verdade, o rei da cocada? Acho. Não, não sou Zeca, <laughs> não sou Zeca, eu sou um ser humano que erro e erro muito, mas não tenho a vergonha de chegar aí e dizer, errei contigo parceiro, me perdoe, agora, não vou tá dando colezinha de chá pra ninguém, eu amo o clube de regata Vasco da Gama, cara inclusive esse, o amo. pessoal aqui do chat já saber eu amo eu tenho verdadeira paixão tu é vasco Dé? não ah. sou é. o pessoal aqui do chat está falando que você, é vasco. Não, é, você vasco. é vasco não sou não sou eu sempre fui torcedor do América você é vasco eu sou de uma família de torcedores do América meu pai meus tios quando o América foi campeão em 1960 eu tinha 11 anos de idade nós enchemos dois caminhões de torcedores do América Hoje o América não enche uma Kombi. Em Paraíba do Sul, cara, dois caminhões Fenemê, cheio de torcedor do América em 1960, quando foi campeão. Eu sou América de verdade. Não, acredito, bota Mas ver. eu aprendi, cara, a amar e ver a grandeza do Vasco. Numa época que eu nem sei quem era maior. Se era o Vasco ou o Flamengo? Mas você aprendeu como? Foi tá. jogando. O jogando! Fez... O que te fez gostar tanto do Vasco? Você jogou no Botafogo, tu jogou no Flamengo. Mas, mas eu mas amo, de rapaz, Deus. eu tenho paixão, eu amo o Botafogo tanto quanto amo o Vasco, pelo amor de Deus. Eu acredito, mas eu amo o Botafogo tanto quanto eu amo o Vasco. Não, não, não há não há não há limite do amor e do respeito da admiração que eu tenho por essas duas instituições eu amo o Bangu cara eu amo o Bangu como como eu amo o Bangu cara vocês é é que vocês é, talvez não não entendam ou, é, fica difícil de explicar cara eu vi eu vi com todo respeito ao Botafogo que na época de, de, né? de metade era da seleção brasileira era Botafogo e a outra metade era o Santos o melhor do futebol brasileiro deve ser o Botafogo e é o Santos os grandes craques mas eu, o Vasco é muito grande cara o Vasco é grande demais, cara. A gente quando eu, quando eu falo que tinha o um campeonato carioca, depois você tinha que fazer as excursões à Europa e depois você tinha que fazer a excursão pelo Brasil, cara. A gente tinha que jogar no Brasil todo e quando a gente ia e chegava nesses lugares, pelo amor de Deus, cara, o aeroporto, o avião às vezes não dá para descer. O hotel da cidade que você era hospedado, o porra, malandro, não tinha como. Você não podia ir na rua. Eu tenho uma história para contar de Manaus. Conta. Meu amigo, nós estamos jogando um jogo. Aliás, vamos fazer dois jogos. Nós vamos fazer um jogo na quinta-feira dois jogos amistosos. Aliás, um amistoso e um pelo campeonato na época, que era aquele campeonato de cento e tantos times para jogar contra o Nacional de Manaus, mas o Vasco numa quinta-feira chega antes para fazer um jogo amistoso com um time chamado Rio Negro de Manaus. Fizemos o um jogo amistoso, voltamos para o hotel e chega no hotel pra gente no, o jogo foi à noite já de madrugada. O garçom chega para mim e diz: assim, ah, vamos jogar só domingo, hein? Nós só vamos jogar domingo. Aí o garçom chega para mim e diz assim: Se eu der, podia pedir um favor ao senhor? Eu falei: Claro, meu filho, pode sim, vem cá. É que tem um senhor ali, sentado na praça, com um garoto, e ele andou dois dias de barco para chegar aqui, com o filho dele, para ver se ele consegue uma lembrança de alguém aqui, uma lembrança do Vasco, que ele é apaixonado pelo Vasco. Antigamente tinha aquela revista do esporte, né? Não sei, placar. Placar. E aí eu peguei e falei assim, meu Deus do céu, claro, você pode me levar para ir lá falar com ele? Aí o cara me pegou na praça, Zeca, em frente ou até uma praça, já quase meia-noite, Zeca. O cara lá sentado com um garoto, mais ou menos, de uns 12, 13 anos. E aí eu cheguei, malandro, falei. Oba, tudo bem? O cara veio correndo, me abraçando, me abraçando, e o garoto assim, né, com aquela coisa toda. Aí eu peguei e falei assim: o, o senhor está aqui na praça? Ele falou assim: não, eu cheguei, eu, nós viajamos dois dias de barco para chegar aqui, e infelizmente eu não tenho condições de ir para um lugar nenhum, não sei o que. Eu falei, o senhor já comeu alguma coisa? Ele não, eu falei: o senhor espera aqui. Aí eu fui falar com o presidente do Vasco, o Sabe o que, que o presidente do Vasco fez, cara? A da Silva da Gomes. Da Silva Gomes. O, o quê? Eu cheguei, o, o presidente, é isso, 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 isso. Ele me leva lá. Aí eu peguei o presidente do Vasco pela mão, fomos até a praça, ele pegou o garoto e o coisa, hospedou no hotel. Primeira coisa, o pai e o garoto foram comer alguma coisa. Resumindo a história toda, cara, o pai e o garoto ficaram com a gente até o domingo, no jogo. O garoto entrou no campo comigo. O garoto entrou no campo comigo. O pai levou todas as lembranças que podia ter do time do Vasco. Ainda arrumamos um dinheirinho. Para dar para ele. Meu amigo, isso não tem preço, cara. Foi uma alegria que eu tive na minha vida como jogador de futebol, foi essa. E tu quer saber de uma coisa? Uns 20 anos depois, eu recebo a visita de uma de uma pessoa. Eu estava no Botafogo nessa época. Eu recebo uma visita de uma pessoa que eu não conhecia. Oh, tem um senhor aqui querendo falar com você. Ele veio falar comigo. E aí, sabe quem era esse senhor? O filho, aquele garoto, que coisa, cara, Zeca, é emocionante demais, Zeca, dá, dá vontade até de chorar. O menino vira para mim, você não, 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 nem vai lembrar de mim. Você lembra disso, disso, disso. O meu pai faleceu e ele me pediu para vir aqui para dizer para você que nunca te esqueceu e que orava. E eu também oro por você todos os dias da minha vida. Essa, para mim, foi a maior vitória que eu tive na minha vida vestindo a camisa do Vasco, cara. Isso demonstra quanto quanto o Vasco é grande. Cara, andou dois dias de barco. É, não é aquele, é aquele barco lá que anda lá dentro da Amazônia sem ter dinheiro nem para comer. Só para ver. Olha que amor, cara. Então, esse é o Vasco que eu conheço. Esse é o Vasco que eu amo, e de milhões e milhões de torcedores. Não é essa porcaria de Vasco que a gente estava vendo aí ultimamente, envergonhando seus torcedores. E o que você espera do Vasco eu depois que espero... de virou Sáfio? É, o... Meu amigo, eu. Depois espero... você me fez ficar aqui quase chorar, estou toda arrepiada com essa história. Não, meu amigo, essa é uma história, da história que eu levo e vou levar para o túmulo. Vou levar com muita alegria, com muito carinho. Não sabia, cara, que eles oravam por mim. Todas as noites, cara. Oravam por mim, pedindo que Deus me abençoasse e me protegesse. E, e as orações dele foram atendidas. Porque Deus me abençoou e me guardou. Com, e me guarda até hoje, né? Então isso não tem preço, né, cara? Mas, porra, vou te falar um negócio, cara. É, esse é o Vasco, cara. E não, eu espero uma. Espero não. Eu já tô vendo. Tá gostando do que tá vendo? Tô tô gostando do que tô vendo, apesar de ainda estar tá um pouco preocupado. Acho que o Vasco precisa de um homem no meio. Parece que chegou aí o zagueiro, né? Chegou a o gente combate, o André né? voltou para jogar há pouco tempo. É mas, é, mas é momentâneo, né? Eu acho que o Marlon Gomes entra nesse time, no meio campo, junto com o, com o Jair. O Jair. Jair joga muito, né? Tu gosta do Marlon, de... Do? Do Marlon? do Marlon. Se eu gosto do Marlon, eu adoro o Marlon. Eu só não gosto dele jogando na ponta. Ele tem que jogar no meio, né? Ele tem que jogar no meio, não né? porque é a posição dele. Agora se o Andrei puder ficar um bom tempo aí, Andrei, Jair, Marlon Gomes no meio, porra, já vai melhorar pra cacete agora. Acho que o Vasco devia manter o Nenê. Deveria, porque o Nenê hoje o Alex Teixeira joga na mesma posição. Não pense que os dois dá para jogar junto, que não dá. É um só. Até porque o Alex Teixeira, apesar de ser mais jovem, ele é mais atacante do que, do, do que outra coisa, né? E acho que o Vasco precisa contratar um camisa 10 para ser o titular. E o Nenê e o Alex Teixeira ficar como uma alternativa, principalmente o Nenê. Porque o Nenê ainda tem gás para segurar uma bola, o Nenê ainda tem gás para jogar um tempo não é em determinado jogo você precisa ter um cara que um escanteio, ele clareia jogar é? né ele clareia jogar sim uma visão sim sim e acho que e uma melhoria da parte física do, do, do Pedro Raul não, não é Pereba ele foi Pereba no último jogo porra vou te falando é? vai perder gol assim na Pô. Entendeu? Na casa do cacete. Aquilo me irritou, cara. Tu ficou estressado com eu ele, fiquei, né? Eu fiquei injuriado. Porque contra o, jogando contra ninguém, tu perder tanto gol assim, cara. Com todo respeito ao time do trem, foi um jogo de um time só. E aí o que acontece, cara? Ele está mal preparado fisicamente. Porque ele jogou no Goiás, não foi uma partida nem duas, não. Ele jogou o campeonato inteiro demonstrando que ele tem qualidade que ele é inteligente, que ele é um jogador habilidoso, que sabe fazer gols, não tem velocidade mas também se tivesse ia ser completo, agora acho que ele está um pouco Zé Cancioso demais talvez porque a camisa ela é pesada e as cobranças vão ser muito maior né, mas eu vejo o Vasco com dois laterais bastante eficientes um mais corredor mas o outro muito talentoso que sabe o que faz, né? O Léo jogando na zaga, rapaz tá tá te enchendo os olhos, Léo. Tá, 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 tá. Tá, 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 te tá surpreendendo. Jo... Tá, tá porque eu pensei que ele ia continuar naquela mesmice, não pelo menos a chegada dele no Vasco deu para perceber que ele é veloz, que ele tem habilidade, que ele cabeceia bem, que ele é um zagueiro bastante diferenciado, né? Então só isso aí com o menino Peck jogando que não vinha jogando com o Figueiredo, que é outro jogador também que eu vejo de muito futuro e muita muita qualidade já está bem qualificado tem em dois goleiros do tem dois goleiros né você tem que ter goleiro você tem que ter o goleiro para pegar as possíveis né você eu estou falando que o Vasco vai trazer o Lelê do Volta Redonda te hum, agrada é me agrada desde você, você desde jogou o em time primeiro pequeno, pequeno, jogo para time grande é um jogador diferente? É, mas tem que o seguinte. É característica do jogador. O Volta Redonda, quando joga atacando os outros times, é diferente, não tem espaço para jogar. E quando joga contra os times grandes, que ele se defende, que ele vem recuado, o Lelê demonstra qualidade na velocidade. É um jogador que sabe fazer gols, né? Então, esse tipo de jogador, eu acho que tem, tem qualidade e deve ser aproveitado. Se o Vasco o trouxer... Não tem a característica do Pedro Raul, porque o Lelê é mais de mobilidade, é jogador de mais movimentação, né? Mas é um jogador que me agrada e tem me agradado muito. Vou fazer uma pergunta aqui. Né? O Vasco tem tradição de bons goleiros, sempre com bons goleiros, né? Ah, os goleiros do Vasco hoje estão, estão à altura da, da tradição do Vasco? Bom, eu, eu tenho visto mais um só jogar, né? Que é esse menino Jardim, mas eu, eu vi um, se eu não me engano, também teve um jogo, que o outro goleiro. Ivan, né? Foi Ivan. bem. Foi bem. E, e vieram contratados já de outras, outras equipes com uma, com uma condição boa, assim. é Porque então, o Vasco sempre teve é, bons goleiros, é, excelentes é, goleiros, é. né? E tem que ter Zeca. E não acho. basta ter um, não. O, o goleiro você tem que ter dois por isso que eu fiquei curioso, vocês estavam falando nas é. posições do Vasco é. e tal e aí eu estava curioso de saber no gol e, se você tá, é, tá não satisfeito. não e o Vasco contratou dois grandes goleiros, aliás o Vasco ano passado teve um goleiro que mesmo ele sendo irregular em alguns jogos, ele, o, o Vasco deve muito ele a classificação eu acho que ele foi embora ele nem ficou é o vitório, o Thiago, Rodrigues. Thiago Rodrigues, ele não foi mal não ele andou fechando o gol em determinada ele, de... ele tinha alguma deficiência na saída de gol. Na hora das bolas altas, assim, não... mas ele foi muito bem e salvou o Vasco muitas vezes na Zeca. Mas, de qualquer maneira, a única, a única posição que você não pode improvisar é goleiro. Se você tiver um só e ele machucar, você gera uma, uma certa intranquilidade para o time. Um goleiro tem que passar confiança para a defesa. Porque senão, meu amigo, a vaca vai pro brejo, né? Rapidinho, no pique já, a gente já falou de Flamengo, já falou de Vasco. Quer saber o que tu achou da volta do Marcelo pro Fluminense? Acho muito legal. Tu gostou? Eu gosto. Primeiro que eu gosto do Marcelo. Sobre todos os aspectos. Como pessoa, como jogador. E não é porque gosto dele como pessoa que vou chegar aqui e vou, vou babar o ovo dele. Aliás, que baba ovo aqui é o Zeca Marques. Sempre babou. Sempre foi chegado a um ovo, né? É, é o famoso coelhinho de Páscoa. Não é não? Sempre foi, Zé. Tu quer me enganar, cara? Cara, você não muda. É, é da redação é. pra, pra <laughs> da tela, pro microfone. Mas o Marcelo você não muda. O Marcelo tem uma qualidade técnica fantástica. Ele me lembra muito o Felipe. Ele pode jogar no meio-campo, cara. Tu acha que ele joga de 10? Pode jogar, por que não? Mas não dá pra jogar ele é o Ganso, pô. Não, aí tu tá de sacanagem. <laughs> aí tu tá de sacanagem. Tá é igual jogar lateral. o Neymar e o Alex Teixeira junto, não dá. Mas Fonte que ele tá vindo pra ser lateral. Tu acha que ele aguenta jogar de lateral ainda? Não, é, depende da, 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 da formação, da cobertura. Se for, por exemplo, o Manuel pra fazer a cobertura, vai chegar atrasado. Se for o Felipe Melo, não, não vai chegar a tempo. Né? Agora, se colocar um jogador pra fazer a cobertura um pouco mais rápido. Aí pode dar caldo. A maneira com que o Fluminense joga é fácil para ele. Não dá para fazer igual o Vasco de daqueles anos, não que botava o Felipe Quase de ponta e um volante só cobrindo ali. Pode. Um assessor de lateral, não? Até porque eu vou te falar um negócio, né? O Fluminense, <laughs> Fluminense tem um volante. Não que era volante, não. Aqui não é um super jogador. Não sei como é que ele tá no Fluminense. O... o André. O André. O Não sei. Né? Aliás, parabéns à diretoria do Fluminense por estar tá trazendo não só o Marcelo, como mantendo alguns jogadores, né? Como o André, que é um jogador para já devia tá estar tá na seleção. Já devia estar na seleção, nem se fala, é jogador de seleção. Mas de é, muito, mas de qualquer maneira, cara, eu vejo o Marcelo vindo por uma maneira de jogar que é de acordo com a característica dele, tanto na lateral quanto no meio. Talvez ele fosse melhor ainda no meio. Rapaz, é muito. Isso vai ser a tendência né? natural, cara. Ele Eu é acho muito que ele habilidoso, vai, ele vai, Porque cara. ele é muito técnico, ele vai jogar no meio. É. Ele é um cara que tem uma técnica muito, muito boa, muito apurada. Ele é, sim, né? ele é. E, aí, ainda e, é e, é e não tem mais aquele. Jogador. Não é mais aquele garoto, né? Não tem aquele fôlego todo. Pra, pra, pra avançar, pra voltar, é. pra, pra, pra. Ele marcar. tem habeas corpus, cara. É, é, é igual o Fred. A jogar no meio. O Fred, quando voltou, voltou, porra, teve jogo que, porra, o Fred tava dando dó. Não dava? Eu, eu mesmo, porra, adoro o Fred, mas peguei no pé do Fred uma porrada de vezes. Porra, ele tava se arrastando, né? Nem enxergando direito, ele tava. Era tão cagão, que até um jogo, o último gol que ele fez. o né, Corinthians. Ele tava sendo enxergando porra nenhuma, me fez gol, cara. <laughs> É igual o Cano, o Cano é o outro cagão, cara Chutaram a bola, ela bateu no rabo dele E entrou, cara <laughs> Gol do Cano, não foi, gol de porra A bola bateu no cara e entrou, cara Não é? é o... Qual é o gol o... que ele fez do meio de campo outro dia? Porra, não, aquilo foi um golaço Tu tava no Maracanã ou tava, não, da... não, ou tava não, no... Não, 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 tava Nesse jogo eu não tava Tu viu de casa, então? Eu vi de casa, porra, mas que boa que ele chutou? Aquele... Puta, cara. eu pensei que ela porra ia pra fora, cara <laughs> Porra, mas, mas que, que percepção do cacete. É incrível o cano, porque 90% dos gols dele, ele bate na bola de primeiro. E não domina, né? Diferente do Túlio, que eu fui técnico do Túlio. O Túlio tinha uma, uma, uma técnica do caramba, mas o Túlio dominava e batia, não era de, de primeira, né? O Túlio é um dos grandes artilheiros que eu também vi na minha vida como jogador, cara. Era fantástico para marcar gols. Agora, o, o cano é as finalizações, né? Às vezes ele chuta lá na arquibancada. Às vezes pega mal para cacete, mas não tá nem aí, mano. É incrível, é impressionante. O cara com 35 anos, com essa condição de, de finalizar. Ele, o engraçado é que na Argentina, o nego cague anda para ele, né, cara? Nem convocado para a seleção, o cara nem nunca convocado. foi, cara. Um monte de auge. pereba lá. Fazendo gols borbotões, como diria o outro, E né? cagava e andava para ele é. lá na Argentina, cara. E mesmo assim os caras levantaram, né? Porra. Mas levantaram, é. porra. A gente ficou cinco anos com o Tite, tu queria o quê, porra? <laughs> queria que ganhasse alguém, porra? E, pu e tu puxou é. uma pauta boa. E quem vai ser o novo treinador da seleção, na tua opinião, Débora? Né? Quem, quem tu acha que tem que ser? Pelo menos um perfil. Se não tiver nome, me diz aí o que tu, tu é espera. É complicado, cara. É complicado porque... É difícil. técnico estrangeiro. Você é a favor ou contra? Eu, se fosse o guardiola, eu já sempre fui a favor do guardiola. Mas isso é impossível. Esquece o Antelote, não vai vir pra cá para. Porra! Técnico da seleção tem que estar tá no Brasil. Tem que ficar no Brasil. Se trouxesse os caras, os caras vão ficar na Europa. Tá bom, os maiores jogadores estão lá. Eu, eu, sabe quem seria o técnico pra mim da seleção? Tem o técnico do Palmeiras, o Abel? Eu não quero o cara para casar com minha filha. Ele, porra, é invocado, ele chuta o copo, ele manda todo mundo pra, é expulso toda hora. Mas tem time mais bem treinado no futebol brasileiro do que o Palmeiras? Não tem, compadre. Olha o Palmeiras jogar. É defensivo, não joga bonito. Mas tem resultado, é eficiência, é futebol é eficiência. Não é? Porra, a gente passou cinco anos com o Tite, vá pra. Porra, vou te falar um negócio, cara. Deu raiva, cara. Por quê? Você não gostava do Tite? Eu não gostava do Tite, não. O Tite é gente boa pra cacete. Mas, porra, a única coisa que inovou na seleção brasileira foi o... a maneira de falar. Os adjetivos que ele usava, os... as coisas que... Né? um Modo de falar diferente, um, um futebol em não que só tinha de novo isso, porque futebol nós andamos para trás, cara. E você acha que dá para o Neymar jogar mais uma Copa, né? Ou tu acha que já deu para ele na seleção brasileira? Não sei, cara. O Neymar, para mim, é craque. Eu não vou aqui negar as qualidades dele como jogador, não. Agora, ele é meio complicado, né? Ele tem alguns problemas fora de campo que acabam. Não ajudando, né? Mas isso é vida pessoal. Vida pessoal não me compete estar tá entrando em Acho detalhes, que o pior, não. Pior do que as atitudes dele fora do campo é a quantidade de contusões que ele, que ele sofre. É. Já está de novo no estaleiro. Mas talvez isso, né, Zeca, seja é. em função de que ele não é um atleta. Né, que, que. Tipo um. Um... Cristiano Ronaldo. Deus que me perdoe. Aquilo <laughs> é. é um atleta. É, muito. Aquilo é um atleta, né? O Neymar não é um atleta. O Neymar é um craque de futebol, é. mas ele não. Vários não... jogadores assim, né? Que com muita técnica e que não levaram muito a sério, que abreviaram a carreira, tal. Enfim. Espero que o Neymar não. Eu acho que o Neymar, é imprescindível, assim, um jogador muito bom. E gostaria muito que ele tivesse menos contusão, menos. Agora você vê, cara, o quem é o melhor jogador brasileiro hoje em atividade no mundo? O Vinícius Júnior. Na, na seleção não jogava. Por quê? É culpa de quem? É culpa do técnico. O técnico é que tem que botar o jogador para jogar dentro das características, não sei o quê. É isso que eu bato muito e critico muito o técnico brasileiro, que às vezes dão prioridade ao sistema tático. Do que a característica do jogador. Eu não aceito o Marlon Gomes jogando de ponta-direita. Eu não aceito o Figueiredo jogar de volante, porra. Isso está de sacanagem. Isso é violentar a característica do jogador em, em detrimento do esquema tático. Não é? Esse 4-2-3-1. Porra, não pode mudar. O Flamengo mudou, o Dorival mudou. O Dorival não passou a jogar com. Dois atacantes, Everton Ribeiro, Rascaeta, Pedro e Gabigol. Isso foi o dedo do técnico, aproveitou os melhores, rapaz. Entendeu? Porra, os melhores têm que jogar. A seleção brasileira de 70 é um maior exemplo disso de como um técnico consegue. com Qualidade técnica. O que era o, o, o melhor da nossa época, era a qualidade técnica, que era 70% a qualidade técnica. 20% a parte física e a parte tática, que era 10%. Porque a parte tática era nós que fazíamos dentro do campo. Mário Travalini, por exemplo, campeão brasileiro de 74, falava um monte de troço quando ele saía, fazia a prevenção 10 minutos só. Aí ele disse: Agora vocês falam aqui, a gente ficar há 20 discutindo entre nós, isso que ele falou aqui nós não vamos fazer, não, não vamos fazer assim, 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 assim. É assim que a coisa funciona. Mas hoje não, cara. Hoje o futebol está muito tático. E chato pra cacete. Chato pra cacete de ver. Que saudade do futebol bem jogado. Qual o futebol que você gosta de ver atualmente? Inglês. Por quê? Porque pode não ter, além de ter os melhores jogadores do, do mundo, né? É um jogo intenso, cara. E eles jogavam completamente para, a característica, mudaram, né? Antigamente em inglês era jogar bola pra dentro da bolinha área. Bolinha pra dentro da área, cabeçada, é, bolinha pra dentro da dinheiro, área. O fator dinheiro, Zé. O fator dinheiro faz com que você. São os melhores pesa, jogadores, melhores técnicos, né? Pesa no futebol brasileiro, porque é. ainda tem gente que acredita que o futebol brasileiro tem 65 taças, <laughs> o craque não sei o quê. E, acha, e o futebol continua parado no mesmo lugar. É. A gente não evolui, não permite outras coisas acontecerem. Mas algumas coisas contribuíram para isso. Primeiro, o que, é que melhorou hoje no futebol? O que, é que se ganhou hoje? O condicionamento fez A fisiologia não foi o que mais evoluiu. Sim. Então hoje o jogador não é um super atleta? Sim. Então como é que você diminui o campo? Deveria aumentar, né? A minha época, 110 por 75. O campo tinha 110 metros por 75. Sabe qual é a metragem dos campos de futebol hoje? Qual? 105 por 68. Os caras diminuíram o campo numa época que os caras passaram a correr mais. Então ficou feio. Futebol ficou muito, né? Um time ataca, o outro só se defende. Então é difícil, cara. É difícil. Mas sabe por quê? Porque quem manda no futebol não entende porcaria nenhuma de futebol. São aqueles velhinho lá da FIFA, aqueles caras que. Porra, o táxi do além devia passar o serol em todos eles. Mas é o tal negócio. Quem deveria Tem... passar o serol neles? O táxi do além. <laughs> Zé Maria é, mas... pilotando. <laughs> Bebê. Pô, o Taxi tá doido pra me pegar, fui, mas, mas, que... mas eu tô, tô, tô fugindo mas você do Taxi aqui... O que faz a grande diferença é. hoje no futebol, tava pensando nisso aqui agora, você falando, a gente sempre fala dos velhinhos da FIFA, né? Mas eu acho que o poder econômico, acho que a grana hoje é que pesa pra cacete. Mas o futebol não é hoje, né? é. não é negócio? É isso. Então eu acho que. O futebol que... hoje acabou amadorismo, rapaz. É muito rapaz. negócio. É muito patrocínio. É muito dinheiro. Na jogada, rapaz. Meu amigo, é nós somos de uma época que não tinha nem patrocínio, é. cara. Eu... Não, você não conseguia ver jogo na televisão, rapaz. Você tinha que ver o vídeo ao tempo de Muitos madrugada. interesses. Por muitos. isso que o Maracanã, 150, 160, 170 mil pessoas era um público comum, cara. Eu cansei de jogar no Maracanã, joguinho mequetrefe. Porra, quarta-feira à noite, Vasco Portuguesa, não sei o quê. 70, 80 mil pessoas, era comum. O mais legal disso tudo é você falar que 40 mil era porra. um estádio vazio. Porra. Não tinha ninguém. Sacanagem. Hoje em dia cara, tá 40 mil no porra, Maracanã, o Maracanã não é. tu parece estar lotado. Mas era o, o, o público do Maracanã, Sim. as pessoas falam que tem público de 200 mil. Eu joguei um jogo. 175.740 pagantes Flamengo e Vasco. Aliás o Zico, maldita hora que eu te falei, desde que o Zico apareceu, o negócio mudou de lado. Eles começaram a ganhar mais do que perdiam, né? Esse jogo acabou sendo três a um o Zico fez dois gols né, nesse jogo, até fiz o gol do Vasco. São 175.740 mil, pagantes. Para a galera pagantes, que é de graça, porra. né? Pagantes, Pagantes. Tem um Fla-Flu, que é o maior público, né? É, em termos de... de, de campeonato de, Maracanã, de campeonato. É 177 mil pagantes. Tem um jogo do Brasil que tem 182 mil pagantes, que é o gol do Pelé contra o Paraguai, né? Esses são os pontos públicos oficiais. É. Oficiais. 182, 177, 175 mil. Tem um jogo do Brasil, da Copa de, de 50, que dizem que passou de 200 mil. Né? Mas, porra, se tem 177 mil pagantes, Zé, você pode saber que tem, passou de 200. Que, porra, não tem. Criança. Um, não, não, e não tem os. Um, porra, nunca teve. O de graça. Porra, sempre tem, cara. Você sabe que tem, entra, no mínimo bota mais 20, 30 mil aí que entrou sem pagar, pô. Então, o público de 200 mil tinha pra cacete. Hoje, 70 mil é o máximo, cara. Não é? Dá tristeza ver o Maracanã pequeno do Não, jeito que hoje, né? Porra, mas mano, o que dá tristeza é a roubaleira, cara. Quantas vezes o mexeu no Maracanã, cara? Quantas vezes, cara? Ah, precisa melhorar, precisa. É, uma reforma aqui, um troço ali. Mas nego quebrou tudo, fez duas, três vezes, fizeram outro. Tudo bem. Eu não... Malandro, não dá, não dá, não dá. Eu eu sou antiquadro, eu sou quadrado, entendeu? Mas, pô, mas é broxante passar como eu passo todos os dias, indo pro recreio passando em frente àquele centro olímpico, que se gastou bilhões ali para fazer aquela desgraça, para fazer uma, uma, uma porcaria do Olimpíada, e aquele troço está lá tudo abandonado. É aí que me brocha mesmo, cara. Eu sou imbrochável, cara, mas porra, toda vez que eu passo ali eu brocho legal, cara. Como jogar o dinheiro fora, cara? Porra. E é com essa mensagem que a gente vai terminar Porra. por aqui. Deu, olha para tela a câmera, não sei para qual, olha para uma das três. Porra. É do meio ali, provavelmente. É do canto. Olha para do canto é ali, do deixa o seu recado final. Porra. Manda um beijo para a rapaziada. Faz o que tu quiser. Aqui, de uma, de uma maneira especial, a maioria dos torcedores aqui são do Vasco. Pior né? que não, tu acredita? Não, cara. Tô acreditando que não? Porra, eu até pensava que sim. Mas olha. Eu quero agradecer a todos vocês que participaram aqui nesse bate-papo, né? Que Deus abençoe a cada um de vocês. E que acredito que a alegria, uma grande alegria de todos vocês é o futebol e que o futebol, a cada um torcedor aí em especial, o clube de vocês, dê a alegria que vocês merecem. Porque hoje está tá triste, né, amiguinho? A gente está precisando ficar animado, né, Zeca? Muito. A aumentar o, o, por, o nosso autoestima. E foi com muita alegria, com muita alegria, parceiro, que eu estive aqui presente com vocês. É, acho que eu não vou voltar outras vezes, Puta, por não. porque o táxi Além tá doido pra me pegar, ah, porra, o Zé eu Maria tá de buzinando de pra mim, é verdade, o Zé Maria palhaçada. tá buzinando, mas eu vou sacanear ele, vai, eu, eu vou, vou furar mudar meu nome, aliás, eu tive um sonho que o, o táxi Além vai passar por ordem alfabética. Entendeu? E como meu nome é Domingos, <laughs> é, eu tô na tô, tô no começo, né? Então eu queria dizer o seguinte, que a partir de agora eu vou, eu vou mudar meu nome. Vai como? Eu vou chamar Zuzu, Zuzu. Zuzu. Eu vou no cartório inclusive, registrar. A partir de agora, Zeca, você me chama de Zuzu, Zuzu, Zuzu. Aqui, tá, do Você é o último. Tem alguém depois de Zuzu, Zuzu, não, Zuzu? Não, não, não. É, e Zuzu. É quatro Zuzu. Oh, Grande abraço, Então, então tá fechado. Da próxima vez. Então o De Aranha não vem não, mais, não, mais. Não, não. Agora eu sou o Zuzu, mano. Mas o Zuzu vai voltar aqui, tá fechado? <laughs> mas tu não vai Se demorar. Deus quiser, mas tu não cara. vai demorar o tempo todo, demorou pra vir aqui, não, né? Não, Agora tu já cara. conhece o caminho. Ah, malado, não tu é gosta isso, da cara. gente. Olha, pô. o sorvetinho, nosso sorvetinho de, de moranguinho. É, Você Meu pode nome. até não voltar. Não, não, Você pode não, não até não voltar. Sabe. Pela gente, o papo eu sei não, que vai lá saber. É o sorvetinho, é o sorvetinho. sorvetinho da então, Vital. Não, mas, porra, tem que ter. Um... Tem que... Não, não, vai voltar, mas tem que. Vai voltar. Tem que ter o um farm não ah, Vou te fazer aí. <laughs> já, já, vou te fazer Aqui, aí. Já, zela, vou fazer Não, vou, vou dar te dar, levar mano. ali, vou te fazer aí. Bem a que não foi Zela Zero, porque tem uns lugares aí que, por nego, bota a caneca vazia. Ah, Aqui, por Vitalis, O sorvetinho, super gostosinho, não é mesmo? Aí foi show de bola. Aí eu vou. Será que não tem um sanduíche? Do Bahia na né? hora. <laughs> mas é isso aí, Obrigado, foi, viu? Foi com muita alegria porra. que eu participei e, ó, aqui com você. Agora falta mais vezes que o papo foi bom e então que eu não tenho mas, porra você é demais, cara. Não, você tá bonito? Pô. Corrido, porra. ele falou. Ah, tá corrido, corrido. mas bonito. Tá corrido? Eu tô bonito, não. bonito eu só sei, porra. Eu não tô, eu sou bonito, porra. Tu bate o óculos. Ou mal ele do... tá pereba hoje. Deixa eu falar Será que, que ele tá pereba ou com... Esse óculos dele é bem. Meio... Ah, meio... Esse é danado. Meio... Pô, esse cara é meio... tá, tá batendo mal de feição. Tomzinho danado. Ô, Zeca, você não. Você é um cara bem apessoado. Você acha? Né? Eu acho. Só acho você acha que você é bonitinho, Zeca? Zeca não, dá um recado final aí. Dá um abraço aí pra rapaziada. Cara, rapaziada, mais uma vez agradecer a presença aqui no, no Fora do Jogo. João, obrigado mais uma vez. Bom junto. E, e o Zé e o Dé, eu vou te falar uma coisa, cara. Agora é pro, pro Dé em especial, né? Eu trabalhei com esse cara, a gente ficou muito tempo na, na redação da Rádio Globo. E a gente tem uma empatia muito grande, tem um carinho muito legal. E o que o Dé mais me encanta, que mais me encanta no Dé, é isso aqui, ó. É o coração desse cara. Esse é um ser humano. Maravilhoso. Esse cara tem um coração maravilhoso. É, é, essa sacanagem dele é, é bobagem, perto do ser humano, do, do, generoso, bom, alto astral, iluminado. Eu gosto muito de você, cara. É, você sabe cara muito disso. obrigado, parceiro. Vamos fazer uma meia, Zé. Vamos, vamos, vamos. Mas vamos. tem o seguinte: a prioridade é minha, não, que eu sou não, mais eu como idoso. Que que você, você me Você pode confiar Nossa. em mim. Eu vou, eu vou. Não. Mas depois você vai. Eu pode confiar em mim. Você é a proposta melhor. É. A gente faz uma meia, metade, metade. É. Eu como, depois você me dá. É, tá certo, tá certo. Não, eu tô contigo, tá eu faço qualquer Pronto, negócio. É meio a meio, é. pô. Eu como, depois você me dá, porra. Eu ia pedir, mas você já me lembrou, minha rapaziada. Onde é? Gostou do estúdio, da? Muito, muito legal, cara. Estamos no AGR Podcast Studios o melhor estúdio de podcast do Rio de muito Janeiro. você lindo. quer fazer o seu projeto? É o seguinte: vai ter um QR Code passando aqui em cima. Tu aponta o seu celular e você pode aí fazer o seu projeto de áudio, vídeo, enfim. Liga aqui pra galera da GR, vai ter todo o contato lá. E você pode. Por exemplo, conviver com o nosso Michael David, o DVD, é a melhor coxa do Recreio dos Bandeirantes e região. Show, ele mano. joga futebol. ele <laughs> <Tu risos> joga futebol, ainda? Não, joga, não. Ele joga futebol. O cara é crack, tem um podcast de futebol e tudo, esquece, é né? Mesmo, é mesmo? É, o podcast, rapaz. É, o cara é o único atleta amador do mundo a ter uma bola de futebol personalizada pra amicar. Oh, show, Chegou? mano. Aí tá chegando. Pô, tá, tão te enrolando, hein. <laughs> o Correio tá subindo com a tua encomenda, hein, maluco. Toda semana eu pergunto, tá chegando? Tu fala, vai chegar algum dia. Algum é. dia é muito tempo. <laughs> Pô, tão, tão te enrolando, hein. Vou começar a ligar pra lá reclamando também. Mas ó, tem o DVD, tem o Thiago, tem o Farazinho, tem o Gabriel, tem o Igor, tem o Marcos e, claro, tem o Beto, pra ter a gente manda um beijo, um agradecimento. Até que ele tá chateado comigo que eu não falei dele no programa do Valentim. Mas eu tô mandando dois beijos então, tá tudo certo? Gc de alguém, DVD? Ah. Esqueci de ninguém, é isso aí. Obrigado a galera da AGR por. Ó, oh, vocês moram no meu coração, eles ajudam aí a galera aqui do, do Fora do Jogo. Eles fazem esse programa acontecer. Rapidinho no Pique nosso canal de corte, nome criativo. Sabe qual é o nome do canal de cortes? Não. Cortes Fora do Jogo Oficial. Um nome muito criativo. Exala a criatividade, você pode lá. Vão ter cortes exclusivos, só sobem lá, você pode conferir. Nossas redes sociais também, Fora do Jogo Teste, no Twitter, no Instagram, e lá no TikTok, onde pelo visto nós somos relevantes. Estamos no Pace pra 40 mil, tá? Vai lá seguindo a gente também. Tem TikTok, Dera? Eu tenho TikTok, não. não faz uma dancinha? Não faz uma dancinha no TikTok? Danço? Malandro, eu danço de acordo com a música, mano. Vamos resenhar, parceiro? Vamos, pô. Mr. John. <laughs> Sunday Stone, vou te mostrar depois do churrasco. Vou I, te mandar. Ih, malandro. é, é Rolou, Zeca. É a celebridade é. mais famosa da internet brasileira. Jura, cara? Juro. Ele tem 3 milhões de seguidores de TikTok. Malandro. Ganhou isso em uma semana, praticamente, no carnaval. Vou te mostrar a cara da figura aqui, tu vai se amarrar. <laughs> Depois tu me conta se tu gostou <laughs> ou não. Valeu. E é isso. Pra terminar, o XCC de alguma coisa? Claro que o Se Você que acompanha essa resenha, porra, o YouTube consome o um pacote de dados, não sei o que. Calma, que a gente vai colocar no Spotify, no Amazon Music e no Google Podcast. Hum. Meu irmão, no XCC se inscrever é grátis, não custa nada custa zero reais. Você se inscrever, ativar o sininho da notificação, deixar o seu like, seu comentário e compartilhar aí com seus amigos para mais pessoas conhecerem o fora do jogo. Eu sou o JP. A partir de, a partir de quinta-feira nada. Quinta-feira nós temos um encontro marcado a partir de duas horas. Aí sim. <laughs> e eu te espero aqui com mais um convidado muito especial que você vai descobrir lá quem é na nossas redes sociais. Um beijo. Tamo junto. Trabalhei muito hoje, hein. Dessa moral, desse descanso. Tchau, tchau. Fora do jogo, gol. Go, go. Fora do jogo. Go.